Bom dia, bom dia, cripto-lovers, cripto-entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos de volta a mais um Morning Crypto. Parece que nunca mais ia voltar, né? É, eu também achei. Quase, hein? Ó, oh, estava é, viajando semana passada, vocês sabem, teve a viagem lá é, para Lisboa, lá pro o Web Summit com o governo da Estônia, para uma palestra. Dia 4, né? Então, putz, cara, que aventura, né? Mas deu tudo certo no final das contas, tive o dom de quebrar meu laptop, né? Mas é coisas da vida, coisas da vida. Bom, bem-vindos de volta, episódio número 116 do Morning Crypto. Hoje a gente vai ter, tem bastante coisa para falar, né? Inclusive o sorteio da Trezor. O sorteio da Trezor. Se você ainda não pegou um ticket para o sorteio da Trezor, não deixe de pegar. Né? Ó, o Thiago BTT já mandou a exclamação ticket 5 para pegar 5 tickets. Exclamação, ticket para pegar um ticket. Então, se você é sub aqui no canal, não deixe de pegar o seu ticket para o sorteio da Trezor que acontece hoje. Temos 37 participantes. Vamos lá, bom dia Fábio Oliva, bom dia Thiago BTT, bom dia Haas, bom dia Kleber, Thiago Sass também tá por aí já, uh, Welber, Xavier, bom dia Xavier, bom dia, também queria deixar um salve já, ó, pro Caio Gueiros, pro o. Caio Talis ah, Andrade, Talis Andrade, Bruno Lima, ah, Renata Mendonça, G.S. Espíndola, Genian Lisboa, Daniel Miguel, S. Kalem, Edubaldi, Napo, F Curte, Vitor Balbi. Nossa galera, um monte de gente, um monte de gente nova por aí, né? Mas é, semana passada não teve como. É, falei que de, eu ia tentar fazer as lives do. Lá do hotel. Bom dia. Bom dia, Runema. Bom dia. Resub, cinco, seis meses de Prime. Valeu, Runema. Tamo junto. Então, eu ia fazer as lives lá. Mas, cara, eu tava com a internet a KBPS. Já há dois né? meses. Ô, Paulo, obrigado pelo, obrigado pelo sub, cara. Dois meses. Tamo junto. Eu tava com a internet lá a Kbps. Eu tava com 400 Kbps no hotel. Pra vocês terem ideia, eu não conseguia fazer uma conversa de WhatsApp. É... A gente teve que mandar áudio. Não conseguia fazer uma. uma... A gente teve vídeo. Tentei com a Miriam, não consegui. Áudio tava dando tipo um minuto de lag. Cara, horrível, horrível. Aí no evento. Né, lá no Web Summit a internet era de um mega no Wi-Fi dos caras e super oscilando não tinha condições não tinha condições e o local onde foi o evento do governo da Estônia não era no espaço do Web Summit era um evento depois do horário do Web Summit que eles fizeram dois dias lá o primeiro dia eu não tava num lugar que era uma fábrica de pão era uma fábrica é um espaço do Startup Portugal, né? assim como tem o Startup Estônia aqui, eles têm o Startup Portugal lá. E era junto, né? Startup Portugal com o Startup Lisboa. E era uma fábrica de pão que não tinha internet no local. Aí o local nem internet tinha. Né? Então não dava nem para. Ainda pensei em fazer, falei, não, mas de repente se tiver internet lá no lugar do Startup Portugal, lá, que, pô, o lugar dos caras, né? Vai ter internet provavelmente cara, nem lá tinha internet, bizarro, bizarro assim, bizarro, né, e o máximo que eu consegui fazer lá foi dar um rolezinho de duas horas a pé, só pra, na, na região onde eu tava, ali do hotel, né, pra bater umas fotos ali de umas igrejas, de um de um castelo assim, mas não dava pra entrar no castelo, 10 conto pra entrar no castelo, eu não ia gastar 10 euros lá pra entrar no negócio, ter que sair correndo, né, não dava nem pra dar um rolê, não tinha tempo. Mas é bonito, Lisboa é bonito demais. Povo bacana. É... tava assim, o tempo estava muito bom. O tempo estava bacana. E aí o que eu sempre faço nas viagens. O oh, hype trem chegando! Valeu, elber Abrindo o hype trem aí, ó. Tamo junto. Oh, então, uma coisa que eu sempre faço nas viagens: eu experimento a comida do local. Mas não é qualquer comida, né? Se eu vou pra um lugar diferente, eu experimento a pizza. Eu tenho a meta na vida de descobrir qual a melhor pizza do mundo, né? Isso é, um, é uma meta pessoal, assim. Então, sempre que eu viajo pra um lugar diferente, eu acabo comendo pizza. E, cara, a galera fica maluca comigo e fala, pô, mano, vamos comer não sei o quê. É, primeiro que eu não como carne, então não dá pra sair e comer qualquer coisa, né? Nem como qualquer coisa. E segundo que pizza é pizza, caramba. E pizza não tem erro. Pizza não tem, dificilmente você vai comer uma pizza que é ruim falar assim: nossa, que pizza horrível. É difícil, né? Ter uma pizza zoada assim: pizza Pizza não tem erro, né? Bom dia, mãe investidora. Bom dia, Celo Sup. JC Surf. Bom dia, JCR Surf. Bom dia, tamo junto. Talis Andrade. Bom dia, tá por aí já. Já tá por aí. Então, galera, vamos lá, ó. Então, hoje, lembrando, temos aqui, ó, chegamos a 150, teremos no final da live de hoje, para os inscritos, o sorteio da Treasure. Se você não pegou tico, pegue, tá? É só entrar, ou você solta um exclamação sorteio aí no chat, ou você solta um exclamação ticket no chat, que você já pega um tico para esse sorteio que está aberto. Tá? Então... Não deixem de pegar seus tickets. Deixa eu até ver aqui. Ó. Estamos com um total de 40 participantes, 190, 41 participantes, 194 tickets. O que significa que a galera não está pegando os tickets, né? Foram 150 subs. Foram 150 subs, só tem 41 participantes. Sorte de quem está aí. Sorte de quem já pegou o ticket, né? Sorte de quem pegou, porque quem, né? A galera não tá. Deixa eles quietos lá, né? Chamei no Twitter. Tô avisando aqui de novo, então tá lá. Bom, vamos para o momento paga-marreco de hoje. Deixa eu abrir aqui. A gente ficou de olhar a variação da Send, Se ela estaria positiva ou negativa no próximo programa, que acabou sendo hoje. Ah, também não abri a live sábado e domingo aí, porque o Brasil não passou, né? O Brasil não passou para semifinais aí, então não tô de like nessa semana. Valeu, valeu, Thiago mas... mira, você sabe que você não vai participar do sorteio da Trezor, né? É. <laughs> Bom, vamos lá, ó. Então, a variação da Sandy seria positiva ou negativa hoje. Tem um fundo aí com 1.850 bloquitos. Temos somente seis participantes. Seis participantes, né? E vamos ver então em que pé que ficou essa Sandy essa para hoje. Então, que rufem os tambores. E Gativassa, e olha que interessante. Ela até tava positiva. Eu não sei o que aconteceu com a Sangue. Eu realmente não, não. Eu só vi agora, que eu acabei de pegar a tela um, um minuto antes da live. E eu não vi o que aconteceu com ela. Porque, cara, deu uma mergulhada aqui. Meu Deus, por muito pouco a galera do positivo não se deu bem. Ó, acompanhando desde a semana passada, a gente viu que teve aquela pampada lá, parcerias e anúncios e investimentos e tudo, né? Então tem o pump, aí ela vem caindo, caindo, caindo. E aí, hoje, basicamente, né? Pô, que horas aqui começou? 12, aqui seria 12h34 da manhã. Cara, isso aqui foi muito rápido. 12h34, com. 2 e 4 em 30 minutos, ela deu uma despencada no meio da madrugada, né? E foi pro. Ele tá perdendo força, ele tá, ele tá morrendo de novo, né? Market cap de 2 trilhões hoje. Oh, oh, Foi pra zero e yeah. ah Não foi pra zero ainda, pelo menos a Sandy não foi pra zero. Já, a gente falou da semana passada, né? Da Squid. A Squid aí, né? A Squid. E nós temos notícias da Squid. Pra vocês verem como o investidor, o investidor, o apostador cripto, é absolutamente insano. Não dá para entender o que passa na cabeça desse povo, né? Ah, tem o som. Já tem o som no sound alerts já. Com bits já tem o som no sound alerts. Já coloquei lá. O o som do cara, com, o cara que tava assistindo ao vivo lá a queda da Squid Game né, do token. Já tá aí, já tá disponível. Já clipei lá o som lá e já já consegui subir no sound alerts. Tá aí, tá aí com por bit. Né? Não tá por pontos do bloco, tá por bit. Né? O Thales Andrade falou assim: ah pegou o ticket lá. Olha lá, Thales, você tinha falado, né? Ah, tô inscrito tal. Beleza, pegou o ticket. Isso, beleza, ó. já tá com. tô vendo aí, você tá com o Bitcoin Prata, tá inscrito. E aí, você mandou uma exclamação ticket aí no chat, né? E o bot, o bot voador aí te avisou aí que você já pegou um ticket, né? É, as pessoas, né? Todo mundo que é inscrito tá pegando ticket, pode pegar mais tickets caso queira, mas é, o valor é 500 bloquitos, e o bloquito você minera assistindo a nossa live. Aqui no programa ao vivo, assistindo a stream ao vivo aqui no, no twitch.tv TV, você vai minerando bloquitos. Então a cada 10 minutos. Oh, você... então... went to zero. <risos> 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 Achou, né? Isso é genial, cara. Esse, esse cara foi, mano. Então, é, quem. quem, quem... Quem não é inscrito no canal são 5 bloquitos a cada 10 minutos. Se você é inscrito no canal, 15 bloquitos a cada 10 minutos. Quanto mais você assiste, mais você minera. Mais bloquitos você tem para pegar mais tickets no sorteio, participar das apostas, participar das promoções, mandar mensagem ao vivo aí, né? interagir diretamente no canal, é, inclusive pegar os NFTs da lojinha. Você, se você farmar se farmar aí é, bloquito o suficiente, dá até para pegar a inscrição, hein? Dá até para pegar a inscrição no canal com bloquito. Tá? Então, tamo junto, galera. Tá pago. Vamos lá para a pauta de hoje. Hoje a gente vai falar sobre Estados Unidos, vamos falar sobre União Europeia, vamos falar sobre Brasil e regulações, o que, que essa galera aí tá aprontando. Tem notícias boas e notícias péssimas, né? Vamos falar sobre hack, vamos falar sobre scam, vamos falar sobre mercado. Vamos falar sobre processo do Craig, Craig Wright. A coisa não está indo bem para ele até o momento. Quinta-feira, agora, teremos ele. Ele. Será o dia dele se pronunciar. Vamos falar também sobre DAG. Vamos falar sobre Bitcoin Taproot, que está chegando. E vamos falar sobre memecoins. E a saga. E a saga de um Bitcoiner no universo dos NFTs do Ethereum. É. Oh, desbloque, desbloqueou um novo aí O que, que é isso? É um gato? É um cachorro Eu não consigo ver se é um gato ou se é um cachorro Eu acho que é um gato É gato agora? Gato? Não tinha gato antes Já tinha gato? Não lembrava não de gato Eu lembrava de cachorro Tem gato também, que da hora da hora esse gato, apesar que ele tá com o olho aí Meio de morto, né? Ah não, não é que tá. É, é o. Ah, bonitinho, bonitinho esse cara. Ah, tem até dinossauro. Gilmaropes. Oh, Gilmar Lopes Olha só. Gilmar, deu sub de presente. Ganhou 1.500 bloquitos aí. Você pode pegar mais tickets pro sorteio tá É, é 1.500 bloquitos para cada sub. Então, se você dá uma sub de presente, 1.500 bloquitos por cada sub. Ah, se inscreveu! 1500 bloquitos. Rodrigo RCM também, obrigado aí. Quatro meses. Tamo junto. R 235 já está chegando aí. Gout também está chegando. Bom dia, galera. Quatro meses também do Gout. Galera, que está chegando, não deixa de pegar tickets para o sorteio tá Não deixe de pegar tickets para o sorteio da Trezor Está aberto, no final da live hoje tem, tem sorteio de Bitcoin, tem sorteio da Trezor E eu vou, vou fechar, vou fechar, então não vacilem, não vacilem Vamos lá, começando aqui, ó, Estados Unidos Aquela, aquele, aquela proposta de lei, né, é, aquele projeto de lei de infraestrutura Que a gente acompanhou aqui, a criação, diversas críticas sobre ele e tal passaram e agora foram para a sanção do presidente, para a assinatura do presidente. Então, Biden vai meter a caneta lá. né? Só que os caras, os gênioses, os gênioses americanos, congressistas, eles adicionaram um pedaço, uma coisa nova. Aí, né? Sabe que esses projetos de lei, cada vez mais os caras vão criando aí as, né, as pegadinhas, os easter eggs. Esse easter egg que está deixando todo mundo maluco lá, todo mundo maluco, né? Tá dizendo o seguinte, e é baseado numa lei que tem aí já 40 anos. E o trecho está aqui, ó. Olha o tamanho deste absurdo que está sendo aprovado se o Biden canetar nos Estados Unidos. Essa, essa emenda. Né, da sessão 6050L aí do código, do código aí de, de de impostos, de taxas, está né, dizendo que... Ela, ela se aplicava a transações cash, tá? pessoa a pessoa. E eles estão levando isso para o meio digital também. Transações acima de 10 mil dólares... Transações acima de 10 mil dólares requer que, os res, que o recipiente verifique informações pessoais de quem está mandando e grava o SSN do cara, que é o, o Social Security Number americano, né? E ele precisa reportar, precisa também é, anotar a natureza da transação, outras informações. E reportar a transação para o governo em até 15 dias. <laughs> Olha o que os está começando quente, hein? Olha o que os Estados Unidos está passando. Se você fizer um P2P, se você fizer um P2P acima de 10 mil dólares, você tem que pegar informações pessoais do cara e gravar o security number, o social security number do, da pessoa, a natureza da transação, outras informações e reportar a transação para o governo em até 15 dias. Sabe o que acontece se você não reportar? Eles vão em cima de quem está recebendo. Então eles estão fazendo isso porque entrou dinheiro acima de 10 mil dólares na sua conta, ou saiu o dinheiro da sua conta, né? Então saiu dinheiro da sua conta, ou entrou dinheiro na sua conta não tem o um reporte. Os caras vão cair em cima, cara. E aí como você justifica e vão, vão obrigar as pessoas a começarem a verificar umas às outras? É um absurdo sem tamanho para a privacidade das pessoas, isso aqui. Pois é. Creia você. Estados Unidos tá, e já passou, tinha passado na na câmara. Passou no Senado. Está na mesa do Biden. Está na mesa do Biden. Imagina se esses caras estiverem dando ideia para os nossos aqui, né? Olha o caos. Olha o caos. Aguardem cenas dos próximos capítulos. Teremos mais informações. E a galera tá maluca, cara. A galera tá maluca. Saiu em tudo que foi mídia. Os caras estão tudo doidão com isso aqui. Falam: é, isso é inconstitucional. É anti-americano. É, cara, os caras têm direito à privacidade financeira, liberdade financeira. E tem mesmo, cara. E tem mesmo. falar o quê? Né? Vou é falar o quê? E só que já está na mesa. Está na mesa do Biden. Está na mesa do Biden. Essa sessão meias, é, 6050L ou I sei lá. Aqui ó, uh... must file para quer é reportar cash payment. Isso aqui, cara, os caras incluíram esse troço aqui. Ó lá, isso aqui é do é o leão, cara. Isso aqui, é olha, não parece um leão aqui até. Ó, se você bater o olho assim, você vê um leão, cara. É o um leão americano, né? <laughs> Sabe como você reporta? Assim, ó. <laughs> o peer-to-peer. O, o peer-to-peer. Olha peer -peer. lá, lá, Tem lá. Tem a regrinha então. Né? Os caras curtem, curtem os forms, né? Os caras curtem os forms. Olha só. Identidade da pessoa de quem o cash foi recebido. Aí os dados. Nome identificação endereço data de nascimento CEP estado documento um monte de dados aqui do documento né mais dados aí para vazar aí descrição do pagamento total recebido né se for recebido em mais de um pagamento como que você recebeu Moeda, moeda americana, moeda estrangeira, é, um ponte de tralha aí. Não tem criptomoeda, né? Não duvido tê muito em breve. Quantidade de notas de 100 dólares ou maior. <laughs> Você tem que listar a quantidade de notas, né? Aí tipo de transação. Você tem que falar o que é a transação tal. E, e especificar do que se trata. Né? Aí, se foi um trampo, se foi uma empresa tal, né? Aí, continue complete. box 2, on page 1, checked. Box 2, on page 1. Box 2, on page 1. Quem que é? Ah, se foi, se foi feito em nome de outra pessoa. Aí, tem mais dados aqui para você preencher os dados da pessoa. Se o Box 15 na página 1. Quem que é o Box 15, mano? Isso aqui é muito chato, cara. Inacreditável. acreditar, né? Esse aqui é do Box 15. Esse é... Se mais de uma pessoa tá envolvida. Pois é. E aí, aí, você, tem, aí você tem 15 dias para mandar isso pro, pro, pro governo. Aí tem todas as, as instruções aqui. Todas as instruções. Exceções? Tem, tem exceções, tem exceções. Puxa. Piada, né? De mau gosto. Oh, de mau gosto. <laughs> mimeógrafo? Quem que falou mimeógrafo aí? É ah, é Mizinha também. Mano, é. Vamos fundar uma CryptoCity. Isso vai acontecer, vai, cara. Vai acontecer. Ba Balestro! Bom dia! Bom dia. Cara, isso é muito bizarro e parece que vai ficar pior, né? Parece que quando você acha que está melhorando, a coisa fica pior. É, cheiro de álcool de tais roxas, é, quem quem, quem né? Adorava quando a, a professora acabava de rodar o mimeógrafo ficar cheirando o álcool, né? Já já viciando a criançada desde cedo, né? Quem lembra aí de cheiro de mimeógrafo, sabe do que eu tô falando? Quem, né? É, já entrega a idade também, né? Quem, quem sabe o que é mimeógrafo, aí também entrega a idade, não dá, não dá pra esconder. Mas então, galera, é isso. <laughs> isso que é piada, cara. Eu tô vendo. Eu tô vendo em quanto tempo o BR vai copiar isso, cara. Eu tô vendo em quanto tempo o BR vai copiar isso. Imagina, cara, os P2P hoje já estão tudo no caderninho lá anotando os dados, né? De quem eles vendem para que eles vendem, porque teoricamente eles têm que reportar. E aí, o governo americano vai ter um formulário para isso, né? Então, a última revisão do formulário é de agosto de 2014. <laughs> cara, é uma piada de mau gosto que não tem tamanho. Eu acho que isso aqui é um I, né? Não é um L, não. Acho que isso aqui é um I. Será com cara de ser um I. 60, 50 I. Então a galera tá bem... A ga galera tá bem pá, meu, com isso aqui. Né? E o... Bom, que falei, tá na mesa do Biden. Tá na mesa do Biden. A galera tá falando que é uma afronta. É uma afronta. A democracia. E blá, blá, blá. E, cara... E eu... Quero ver o que vai acontecer. Já falamos da Gavas, já falamos da Worldcoin aqui, já já falamos dela, né? E suas retinas escaneadas, escaneamento aí de íris, retina, sei lá, escaneando o olho das pessoas, dados dados biométricos aí para distribuir a criptomoeda. É uma Coisa meio bizarra, né? Mas Já Ó, oh, Gaut, está Depois do Patriot Act passa qualquer coisa. É verdade, né? O Patriot Act até, até se transformou em outra coisa. Mais, mais contundente ainda, né? Ó, oh, Gilmar mandou lá. O governo vai apertando o cerco, por algum momento a síndrome do animal acuado vai acontecer. Concordo. Rick Mank. Bom dia. Espero que quando ele for assinar, ele dê aquela dormida básica. É, igual ele tá dando nos pronunciamentos, né? Tá rolando aí, quem, quem viu o Biden aí nos últimos pronunciamentos aí fica até difícil, nem, nem os americanos entenderam tá dizendo que o cara tava, cara, tá dizendo não eu vi o vídeo, parecia que o cara tava dormindo de pé no púlpito lá onde ele tava falando ah, não é não é robô não, Rudimak, robô não dorme, cara, robô não dorme, Superpulp seis meses, valeu pela força, tamo junto não deixa de pegar o seu ticket para o sorteio da Trezor ah, lembrando quem chegou aí. Tickets para sorteio da Trezor para os inscritos. Não deixem de pegar. final da live hoje tem sorteio, hein? Tem sorteio. Sorteio de Trezor e sorteio de Bitcoin. Logoff do João b Bide... Pode ser bateria baixa, né? Pode ser, pode ser bateria baixa. De repente, pode ser, pode ser. Pode ser um robô sim, Rudimac. Pode ser, pode ser robô sim, Rudimac. Pode só estar tá com a bateria lá, né? Precisa dar uma carga. É, é dose cara Tá difícil ali, tá difícil Bom, ó Então, uma notícia ruim Uma notícia boa Tá, uma Putz, eu encaixei duas boas, né Peraí, peraí, peraí Deixa eu só ver essa aqui Uma ruim, uma boa Uma, ok, vamos pôr uma legal de novo Aí uma ruim e uma boa, beleza, eu dei uma intercalada aqui só. para não ficar tão pesado, né? Então, pus uma boinha, agora uma boa. Opa, a, ruim, a ruim já foi. Né? Agora, vamos lá de uma legal. O prefeito de Nova York, Eric Adams, quer que as escolas comecem a ter aula de, de, aula de cripto para criançada. Cara, isso é genial, cara. Primeiro, primeiro, que esse Eric Adams. Assim, eu acho que existe um padrão aí. Todo Eric Adams é gente boa. Todo Eric Adams é da hora, né? Porque vamos lá, vamos lá. O outro Eric Adams que eu conheço é o vocalista do Menor. E aí, o cara é gente boa. Então, né? Então, segundo Eric Adams, prefeito de Nova York. Cara, mandou bem zaço. Esse cara é ultra pró cripto. E quer que as escolas comecem a ensinar sobre cripto desde cedo para a molecada? Coloque no currículo. Isso é muito legal. Isso é muito bacana. É um passo muito grande. Criptomoeda! Tem que ter aula de criptomoeda. O que, que é isso? Criptomoeda. É isso aí, Gavas. Aula de criptomoeda e Bitcoin para a molecada. Edu Hirata, isso aí, Edu. Pega o, pega o link aí e pega seu tico lá para o sorteio. Pega o ticket para o sorteio. Tá? Bom dia, Miguelveia. Então, isso aqui é super importante quando a gente começa a olhar transformação, futuro, educação, né? Aqui é a Estônia. A Estônia se transformou no que é a Estônia, que a gente conhece hoje, em 30 anos. Levou 30 anos desde que eles saíram da União Soviética, regime soviético extremamente fechado. Vocês já ouviram falar bastante da União Soviética? Você sabe o caos que isso era? E agora, é né, um país muito aberto, aberto às criptos, aberto à população, aberto à tecnologia, à inovação, apoiando, né? Inclusive que eu vou falar pô, o governo da Estônia me levou para pra, pra Lisboa. Pro Web Summit, para participar de uma palestra, né? Numa palestra lá, da hora. O, o, e, e foi só a nossa palestra. Os caras fizeram. E foi muito louco, porque foi praticamente um after party depois do final da, da Web Summit. Aí foi toda a galera, cheguei lá no lugar, tinha, cara, eles tinham preparado Comes, bebes, tinha um DJ, um palco, telão. A galera começou a chegar e só a minha palestra. Só teve isso na noite. Não tem mais nada, só para bater para cara. Que legal, né? Para mostrar como os caras eles estão é, incentivando o e residency estão incentivando o, o startup Visa, né? É, o, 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 o visto para nômades que eles têm, né? não para o nômade, nosso nômade aí do chat, mas o visto para nômades né? poderem morar aqui. Oh, valeu, valeu, Miguel governo, obrigado, né? Então, tem o visto de nômades aqui que você pode tirar para trampar na Estônia. Ah, quero morar na Estônia aí durante um ano aí, ficar uma temporada aí com Tem, cara, você pode tirar um visto, chama é o Nômade Visa. Tem o um Nômade Visa aqui, né? A Estônia pegou, eu gravei aí na semana passada um vídeo, né? Não sei se eu tinha comentado, não lembro se eu comentei uh, o e-residency eles vão ter uma exposição permanente num... Ah, falei, sim. Falei porque eu lembro do Fábio me zoando, praticando bullying aí com a minha pessoa. É... O Will vai fazer uma exposição permanente num... num museu aqui. E eles me convidaram a participar dessa exposição, cara. Então eu vou estar na exposição permanente aqui da Estônia. Né? É, em vídeo. Né? Em digital. Né? Não, vai, não vai... Não vou ser uma estátua estáuta lá, não. Mas vai ser... Vai estar lá no depoimento e tal, meu. Obviamente que não é só meu, né? De outros também. Mas, é, pô, fui convidado pelo governo, cara. Vou estar numa exposição no museu aqui. E não é a primeira vez, vai ser a segunda. Porque tem uma outra exposição de fotografia. que é O lugar onde estava o escritório da, da, da Original mãe é uma antiga fábrica soviética de componentes eletrônicos. O local lá todo lá é uma, é uma, era uma fábrica. Né? e Ela foi revitalizada. Tu tem uma parte ainda que tá super abandonada, que é só ruína. Assim, mas tem a parte toda que foi revitalizada lá do bairro. E eles foram fazer uma uma sessão de fiz, na verdade foi uma exposição num, num lugar que tem lá de fotos do antes e depois de há 30 anos atrás, como era na União Soviética e como é agora. E eu tô na foto, cara. Eu tô na foto, a foto tá até... Tá, tá, tá É uma foto que tá lá, ó. Não dá pra ver, mas tá lá a foto. Mas já mostrou, né? Não, não precisa, não, não precisa pegar, não. Depois eu bato uma foto e eu publico lá no... Nos YouTubes. Nos YouTubes, nos Twitters da vida. Né? Ah, provavelmente eram radioativos, né, Gauti? Eu imagino, se era da União Soviética... Né? Eu já contei essa história aqui. A Estônia todo o marketing soviético saia da Estônia tudo aquilo que, que aquela propaganda soviética a propaganda soviética ela saía da Estônia porque os estonianos são muito bons de marketing então tudo, tudo, todos aqueles produtos carros mísseis é, tanques militares e inovações tudo, tudo que era propaganda era feito na Estônia. Os caras, meu, os caras são bons. Vou falar que marketing marketing estoniano. É bom, já mostrei aqui, né? Marketing estoniano falando que usa blockchain desde antes da invenção do Bitcoin. Eu mostrei aqui, né? Então, os caras. Os caras, os caras são. Os caras pegam pesado. Os caras pegam pesado aqui em propaganda, né? E então tá tava lá minha segunda exposição, tava tá minha tava minha está minha foto lá na outra exposição e agora eu vou estar tá num outro museu também, né? É vende primeiro, fabrica depois. gaut Isso no mercado cripto tá aí, cara, e não precisa ser nem soviético. Essa loucura aí que tá acontecendo no no universo cripto, né? É dose, cara. É dose. Ô, ô, M Veia, o bote tá show aí, eu não consegui ler o que você estava falando. A gente não consegue saber do que é a propaganda. Separa as letras, é a não sei que seja uma palavra não, não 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 sugerida para o horário, né? Não quero tomar uma taxada aí por horário, mas. Mas qualquer coisa manda aí, separa por espaços e tal, tenta enganar o bote, aí de repente passa. Né? Bom, então essa é a boa. Essa é a boa. Vamos vamo para uma. Mais ou menos agora ruim, mais ou menos, né? Essa a, a regra que tá indo lá para o presidente e tal. Na regra não, desculpa. Aquele relatório que a gente viu semana passada que falava das stablecoins, tá não é, não é o projeto de lei, é outra coisa. A gente viu na semana passada um relatório que sai, feito pelo governo americano sobre stablecoins. Específico, tá numa live anterior aí da semana passada. A gente falou sobre ela. Tinha acabado de sair, a gente deu uma examinada nela aqui, né? Bom, tem uma galera que tá dizendo que, nossa, é muito legal, tá caminhando, tem que ter mesmo apoio do governo, é, tem que regular. A gente quer trabalhar sobre a regulação tal, a gente quer a gente quer estar no mesmo mercado que o PayPal tá, por exemplo, então precisa de regulação. Então tem a galera que falou não, quero quero regulação, né? Tem uma galera por outro lado por outro lado dizendo aí, peraí aí, só um segundo que eu estou recebendo uma ligação vou pedir para Miriam atender deve ser, deve ser acabou a comida que a gente comprou comida no supermercado e aí pede para entregar né e aí os caras ligam antes de trazer ou falar que trocou algum produto aí eles dão uma ligada aí para saber se é, pode trocar o produto se já pode entregar tal galera cara isso é gente boa gente boa né e aí entrega aqui as comidas que então, a gente não sai para é momentos de covid. momento de covid. então e aí tem uma galera por outro lado que obviamente tá falando que cara essa essa esse, isso que eles estão tentando criar desse entendimento dos das stablecoins estão é falando que cara vai cair logo mais cartões de crédito e outras companhias vão rodar e vai rodar o mercado todo aí em efeito cascata né eles até falam que ó vai criar é um escorregador aí né? Ele falou assim, uma ladeira escorregadia. Ah, então, essa essa parada que os caras estão. De, desse entendimento das tablecoins que o governo passou lá. De acordo com algumas pessoas, é, eles estão dizendo que isso vai criar um precedente. E vão enquadrar mais uma porrada de empresas e cartão de crédito. Agora fica a pergunta: será que os caras estão fazendo um barulho? Para as empresas de cartão de crédito começarem a se movimentar, né? E de repente dar uma olhada maior por cima, porque os caras estão cheios de grana, né? Fala cartão de crédito cheio de grana, é redundância, né? Meu, pega o Mastercard Visa aí, viu? o que esses caras fazem de dinheiro, né? Quanto não cobra de juros cartão de crédito, aí o brasileirinho aí tudo pendurado nos no juros de cartão de crédito, né? Os brasileirinhos que não compram à vista aí, é... É difícil, é difícil. Tem gente que nem consegue comprar as coisas à vista, né? E vai pro cartão. E então eles dizem aqui que pode ser que essa essa regulação que vai sair, baseado nesse entendimento do do americano, vai pegar os, os os cartões de crédito e outras empresas aí de meio de pagamento. E do DeFi, será que pega o DeFi, né? O DeFi não pega. Olha que interessante. O Paper Imperium, a gente viu na semana passada ou semana retrasada que ele foi bater um papo, né? Ele foi um delegado escolhido pela comunidade da MakerDAO e ele foi bater um papo lá com os congressistas lá do governo americano. E o Paper Imperium, é, ele volta falando, olha, esse estudo que os caras fizeram o DeFi é positivo. Por quê? Por quê? Né? Tem uma, um, uma nota de rodapé do documento. Isso aqui é uma nota de rodapé do documento. Vamos. Cadê? Vamos, vamos chamar aqui, ó. Cadê? Cadê o Ricardo? Chega aí, Ricardo. Essa é pra tu. Stablecoins que são supostamente conversíveis para uma moeda fiduciária subjacente são distintos de um subconjunto menor de arranjos de stablecoin que usam outros meios para tentar estabilizar o preço do instrumento, às vezes referido como stablecoins sintéticos ou algorítmicos, ou são coin. conversíveis para outros ativos. Por causa de sua adoção mais ampla, esta discussão se concentra em stablecoins que são conversíveis em moeda fiduciária. Vocês entenderam? Ah, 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 o texto lá exclui as stablecoins é, sintéticas que são para conversão entre é, cripto-cripto, só as que são conversíveis em moeda fiduciária. Então, esses stable stablecoins algorítmicas que são baseadas em criptomoedas e outras coisas. Elas não, em princípio, não estarão sujeitas à regulação. Então, assim, a stablecoin gerada lá pela pela Maker, cara, ela é conversível para Bitcoin, para Ether, para outras coisas, né? Então, é essas, cripto, essas stablecoins conversíveis em criptomoedas diretamente que você não move para fi, para fiat, fiat. Não, estar, não estão cobertas. E eles deixam claro que a discussão foca em stablecoins conversíveis para fiat. Olha só. Um dia de paz para o DeFi. Um dia de paz para o DeFi. Né? Por isso que eu disse que essa aqui era mais ou menos. Tem uma parte ruim, mas tem uma parte boa. Interessante. Né? E aí. DeFi, a gente tá falando só dos DeFi no, no Ethereum? Não. DeFi, fora o fato do Bitcoin ser o primeiro DeFi da história aí, né, funcional, é, outras inovações estão chegando ao Bitcoin através aí da Liquid, né, é, coisas que estão sendo construídas em cima de Lightning Network. Então, por conta de tudo isso, esses DeFi cripto, cripto, por enquanto. Seguem aí com o seu momento de paz, tá? Isso é boa notícia, isso é uma boa notícia para o universo cripto aí, né? No... como um todo. E a Coreia, a Coreia vocês sabem que não pode ter ICO, todas as exchanges precisam ser cadastradas e registradas e tudo, né? E é super difícil lidar com cripto lá, embora todo mundo use, é uma treta aí lidar com cripto no, na Coreia do Sul e os caras confirmaram o regulador coreano confirmou que NFT não será regulado tem uma falha aqui existe uma falha aqui né é... eles falam que né a posição do FATF sobre regulação do NFT que ela ela não aconselha a fazer uma regulação para NFT agora a gente não vai regular o NFT, mas cadê o texto que fala? O trecho que fala que o cara fala aqui. Ó. Uh, o que, que eles consideram NFT? Ah, aqui ó. Achei. Ele fala que NFT ou cripto colecionáveis, dependendo, dependendo das suas características, geralmente não são considerados como virtual assets. E aí eu acho que tem uma falha. Por quê? E aí, os caras vão cair na real em algum momento. Alguém vai, alguém vai lá falar, alguém vai falar pra eles. Eu tenho certeza que alguém vai chegar pro regulador coreano e vai falar: Ô, oh, NFT não é só cripto colecionável, não. Viu? Não é, não. né? O NFT é todo token não fungível. Você tem o token fungível e o token não fungível. Né? o token não fugível é aquele que é único e exclusivo, que tem características únicas que o diferenciam de todos os demais. Se alguém chegar lá para eles e falar isso, talvez eles olhem e falem assim: ah, quer dizer que eu posso ter uma credencial como NFT? Pode, pode. Não é só cripto colecionável, não, meu queridão. Não é cripto colecionável. Esses criptomank arte, criptopunk, cripto é, cripto-urso, cripto-macaco, cripto-cachorro, cripto-gato, cripto-verme, cripto-tudo que estão criando aí, é um pedacinho de nada do que são os NFTs. Essa cripto-arte é só uma das vertentes, que por acaso é a vertente que ganhou o mainstream, né? nesse ambiente maluco dessas pessoas aí que dizem que querem se livrar do sistema financeiro tradicional tradicional e nunca mais pagar taxas para o governo, mas paga 9 mil dólares numa transação no Ethereum, né? Paga 200 dólares aí para fazer uma transação, né? Opa, ou 20 dólares só para poder converter Ether para Wether, né? Então, assim, é, tem uma coisa acontecendo aí, né? Vamos primeiro, vai voltando aqui para o regulador coreano. Eles vão cair na real em algum momento, que esse, esse conceito que eles têm aqui de NFT ou cripto colecionáveis não é bem por aí. O NFT não é só cripto colecionável, né? Em algum momento, outras pessoas também vão cair na real aí, que não está ok você pagar 8K numa transação, né? Não está ok. Não, porque eu quero minha autonomia, quero fugir dos bancos, quero tudo aí, vai lá e paga 8 k numa transação. Não é, não é por aí, né? Tem que pensar aí os conceitos aí de novo. Bom, essa aqui é uma legal, essa foi uma boa. Vamos lá para uma. Puta não, essa não é boa, essa é péssima, cara, essa é zoadíssima, essa é muito ruim. Ah, o Mika, que por acaso eu fui consultado. E pude dar meus pitacos junto à União Europeia, ao Parlamento Europeu, né? a, a Comissão Europeia, na verdade, né? A Comissão Europeia, o Mica, que é Markets in Crypto Assets, que é uma regulação que vem sendo criada para todo o bloco europeu. E a gente passou por consultas, eu fui consultado, pude participar, pude pitacar, né? Peguei lá o draft lá comentei o draft inteiro Pus coisas que deveriam ser mudadas coisas que não deveriam estar coisas que a gente estava vendo na ISO né quando eu estava mais ativo na ISO lá que eu saí da BNT saí da ISO tudo mas que, enquanto eu estava vendo ainda pude pude é, dar meus pitacos lá e era um documento que na base ele pelo menos definia naquela até aquele momento é, definia, mostrava as diferenças entre o ativo que pode representar uma participação societária numa empresa, pode ser um share, aí ele seria um valor mobiliário. Isso já está altamente regulado, é só a versão digital de uma coisa que já existe, né? Que são esses securities, esses valores mobiliários. A diferenciação entre a criptomoeda que é utilizada para pagamento, que ela se assemelha a dinheiro, e tal né a criptomoeda, o criptoativo, a criptomoeda que é utilizada para fins utilitários, conceder acesso, conceder um desconto, ser um colecionável, essas coisas ele tem uma função utilitária né ele não tem uma função de pagamento, não tem a função de te dar direito sobre uma empresa, de voto, essas coisas, né? Então fazia toda essa diferenciação. Aí voltou, obviamente, vieram a uh, ver o documento para gente, a gente avaliou, a gente fez os comentários, a gente devolveu o documento. E aí o que está sendo regulado lá? Uma coisa totalmente diferente. Malditos reguladores, né? Pegaram um monte de coisa, jogaram no lixo e estão lá regulando um monte de coisa da cabeça deles. E aí, meus amigos, aí que o bicho vai pegar. Paulo, valeu pela, valeu pelo follow, tamo junto. E é aí que vai pegar, né? Uh, deixa eu ver se eu acho aqui o trecho. Se eu não achar o trecho. Eu vou por no vou pôr no chat para vocês quem quiser acompanhar. O texto total. O texto total tá com 168 páginas. O texto total da regulação. Eu vou pôr a regulação também. Eu tô com ela aqui. Tá? Vou pôr ela também já aí, vocês podem puxar aí a regulação no, no idioma que você quiser. Se você se você lê estoniano, tem estoniano aí, tem russo, tem Finlandês, não, Russo não tem, né? Não tem, mas tem Português aí também, tem Português, tem inglês, tem alemão, tem dinamarquês, tem uma porrada de idioma aí, né? Bom, esse framework tá com 168 páginas agora, né? Ele tem 26 páginas falando só sobre o o que eles chamam de asset. São, são tokens baseados em outros ativos, referenciados por outros ativos. E esse tipo são as stablecoins, muito claro. O Mika, ele virou muito para o que é stablecoin. Mas ele virou assim, muito para que é stablecoin. Até deixou o resto das coisas um pouquinho de lado. E a parte que aqui parece uma piada de mau gosto é que grande parte do documento. Parece que eles se basearam no que viria a ser a Libra. A Libra, aquela moeda global que o Facebook tentou lançar, foi barrado por todos os reguladores e governos possíveis e imagináveis. Pivotaram o nome da moeda para DiEM e decidiram, no final das contas, serem só uma stablecoin e não uma. Uma moeda que seria é, lastreada numa cesta de várias outras coisas, né? De diferentes moedas. Então, também foco, eles focam muito, focam muito nessa nessa moeda. E aí eles focam menos na moeda no, no token baseado que é security. Mas os caras vieram com um negócio. Eu queria achar aqui, mas eu não. Bom, não vou conseguir achar no texto, o texto é longo. Então, ênfase nas stablecoins. Aqui, então vamos lá. Vamos começar. Das stablecoins. Eu ia falar das, da, dos tokens utilitários. Que deve estar tá bizarro para token utilitário, mas está aqui da parte dos stablecoin. Você quer emitir uma stablecoin na Europa? Então, tenha na conta. 350 mil euros ou 2% da sua reserva total de assets, ou que for maior. Então, assim, ah, hoje eu estou em casa. Eu vou pegar e vou lançar uma stablecoin com os 10 euros que eu tenho na minha conta. Quero lançar uma stablecoin 10 euros. Qual o problema? Qual o problema? Tô 10 euros ah, eu tenho que ter 350 mil na conta. né? Porque é maior que 2% né? de 10 euros. É maior. Então, quer lançar Stablecoin na Europa? 350 mil euros na conta. Tá? E a Circle com a USDC ou a Tether? Caso por acaso quisesse porque aí você tem categoria. Se dependendo da categoria que você tiver. Se você passar aí de 500 milhões, aumenta. Você tem que ter 3% em moeda corrente na sua conta. né? Então, por exemplo, a Tether, que é aproximadamente tem 25 bilhões de dólares, teria que ter pelo menos 750 milhões de dólares na conta. né? E a USDT, 72 bilhões. Ah, tá, o então, total supply, né? É, 2 bilhões e diz que 75% aí de reserva é em cash o equivalente, mas teria que ter aí pelo menos 750 milhões de dólares em caixa. Difícil, né? Difícil. Quero fazer. Difícil. Isso aqui já viu quanto você tem que levantar de dinheiro para começar a pôr uma stablecoin. De pé na, na região, na União Europeia. Né? Mas não era só isso aqui, não. Tem outros trechos. Se você. Eu não vou achar, não vou achar aqui. Agora, mas tá aí. Vou, vou pôr aqui também o link dela em inglês para vocês. Se você quer emitir um token, mesmo que utilitário, preste atenção. Se você quer emitir um token, mesmo que utilitário, se esse token for uma chave de acesso à sua API, se esse token for para desbloquear um post no seu blog, tá? Utilizando, sei lá, o protocolo Unlock, o que for. Se você quer emitir um token, você tem que ter um paper. Esse paper tem que ser revisado pelo menos 20 dias de antecedência. Você tem que mandar para o regulador financeiro do seu país de origem. Ele tem que ser validado, e só então você pode fazer a emissão desse token. Vamos fazer umas contas básicas? Vamos fazer umas contas básicas? Quando eu pedi para o advogado... Ele não emitiu um parecer. Quando eu fui lançar... Uh, quando eu fui trazer a Original My para cá, né? Foi abrir a Original mai aqui. E eu pedi para um advogado aqui revisar... O, eu pedi, né? O advogado brasileiro pediu para o advogado estoniano fazer uma revisão do paper só para ver se tá, estaria mais ou menos de acordo com as diretivas locais aqui, Né? 3.500 euros pra dar uma lida não emitiu uma legal opinion, não foi a emissão de uma legal opinion, de uma opinião legal foi só pra sugerir o valeu valeu um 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 Don dom Diego dom, é Don Diego Aí, ó, agradece o Gaut, cara. Você ganhou uma sub de presente aqui do canal. E você pode se inscrever no sorteio da Trezor que acontecerá hoje. Acontecerá hoje no final da live. Então, aproveita aí, pega o seu ticket para Trezor, né? E o Gaut aí deu uma sub de presente e ganhou aí mais 1.500 bloquitos pela sub. Valeu, Gaut. E esses bloquitos aí podem ser usados também para pegar mais tickets aí pro sorteio. Né? Mais tickets para o sorteio. Então vamos lá. Não achei, cara. Eu queria achar a parte do token utilitário. Aqui, deixa eu dar um, um F aqui, ó. Puts, token utilitário tá aqui. Cara, não achei. Eu perdi em algum lugar. Mas tinha os cálculos mais ou menos. Então vamos lá, ó. 3,500 numa época passada, isso antes dos esquemas. Ah, tá aqui, achei aqui, ó. Tá aqui, ó. <laughs> Os caras fizeram um estudo para avaliar o impacto dessa regulação para as startups. Cara, isso aqui é muito europeu. Essa análise de impacto tem 98 páginas, tá aqui, achei. Tá aqui. Tá no chat também para vocês, tá? Mais documentos aí. Então, nesse estudo de impacto, eles acharam que era isso que eu estava procurando. Você vai gastar entre mil dólares por White Paper, dependendo do regime que você se encontra. Creia você. Ah, eu quero lançar uma startup aqui porque eu tenho um projetinho. Estou fazendo uma cripto aqui em casa. Tá, vai virar. Vai virar empresa, meu amigo? Dinheiro na frente aí. Você vai ter que pagar. Para alguém escrever, olha lá. Normalmente custa R$4.500 ou mais. Só para contratar alguém para escrever o white paper. Só para escrever. Isso aqui ainda não é a revisão. Tá? Normalmente está custando aqui na Europa de acordo com esse artigo. Eu não estou escrevendo mais white paper, né? Porque o white paper foi o que escrevi. Da Original mine Lá do ABC. Então, aqui eu quero contratar alguém aí para escrever um white paper. 4.5k doll ou mais. Aí você precisa passar por advogado. O advogado daqui na época, em dois mil, 2018, 2017 para 2018, 2018, né? A gente decidiu tal 2018. Só para ler o papel que eu escrevi, foi 3.5. Só para ler, né? e aí falou ah tinha que mudar tal Pra ter uma liga opinião aí vai, vai mais vai muito mais dinheiro né não tive não deu opinião nenhuma ele só falou assim ó é, isso aqui teria que mudar para ficar de acordo com a regulação tá, né? então cara eu acho que ter um projeto cripto aqui na Europa vai ficar muito complicado vai ficar muito complicado, tá? Pense em duas mil vezes antes de trazer seu projeto para cá. Você vai ter que estar tá muito bem Não Então essa, tô fazendo um projeto aqui, vou lançar tal, tá? não é fazer um projeto e lançar. E você tem que apresentar para eles com 20 de di vinte dias de antecedência, aproximadamente, tá? tá aqui, ó. Ah, qualquer emissor de criptomoedas nas categorias na Europa precisa, no futuro, publicar um white paper e enviá-lo com 20 dias da emissão para notificar né, o, a autoridade supervisora nacional do sistema financeiro. Por exemplo, como o Bafin na, na Alemanha. Né? E aí os caras podem proibir a emissão do token. Então, cara, você contrata uma pessoa para escrever, paga um advogado. É minha vida com a original mãe. É minha vida com a original mãe. Tá cercado de advogado, dando dinheiro para advogado o tempo todo. Minha vida é dar dinheiro para advogado, né? Minha vida é dar dinheiro para advogado o tempo todo. Então repensem já digo de antemão repensem se o seu projeto cripto precisa de uma empresa por trás e precisa estar na Europa repensem repensem tá projeto cripto na Europa repensem se precisa de uma empresa por trás ou se você pode fazer alguma coisa absolutamente descentralizada eu já estou convencido já eu já estou convencido. Né? não tem cara a barreira de entrada aqui está gigante para qualquer projeto imagina olha só olha só o investidor europeu ele é tão cabeça dura que ele só investe ele quer ele quer ele quer investir num projeto que já esteja comercializando é europeu não investe na ideia ele só investe em projeto que esteja comercializando. Aqui na Europa, se você não tiver estoniano no fundador, esquece de levantar dinheiro com um investidor estoniano. Né? Cara, se você falar que você vai precisar levantar aqui com o cara, pode ser que você precise aí de. Dependendo do que você está inventando aí, você precisa de 100 mil dólares só para escrever o paper. Aí você passa por advogados, aí você aplica para o governo para aí o governo ainda decidir se você pode ou não rodar o seu projeto. A gente tá falando de um custo aqui, a gente tá falando de um custo que você não sabe nem se você vai poder fazer o seu projeto, cara. Você não sabe nem se você vai poder rodar o seu projeto, a gente tá falando, tá? No meu caso, não, não existia nada disso quando, quando eu trouxe o original mais para cá mas agora a gente está falando de um custo aqui que pode chegar até cem mil dólares sem você saber se você vai poder rodar seu projeto ou não e aí você você gasta tudo isso para escrever o paper para revisar o paper com o advogado, porque precisa estar em linguagem de advogado, porque cara, os caras são tudo porta. Não vai, não vai você escrever uma carta no papel de pão e mandar para os caras achar que vai ser que que você é o gênio e vai passar. Não vai, né? Então os advogados vão preparar tudo, e aí você vai mandar para os caras, os caras vão olhar para o negócio e falar: "Hum, deixa eu ver o dia hoje. Hoje eu acho que vai chover não." Porque ele tá mal humorado né? Porque tá vai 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 lamear a porta da casa dele. E aí os caras reclamam que chega o galera do Vale do Silício aqui, pondo dinheiro na ideia e levando todo mundo aqui da Europa embora para os Estados Unidos. E a Europa, os caras, em... Eu já falei disso aqui, já vi, eu participei de evento com o um investidor reclamando que algo precisa ser feito porque não entende por que, que os os Estados Unidos estão levando tanto talento americano embora. Desculpa, tanto talento europeu embora. Vai. Não dá pra entender? Difícil, né? Ainda mais o investidor europeu que quer ver produto. O, o cara não quer ver inovação. O cara, os caras de deep tech aqui, no meu caso, caso de outros colegas aqui, cara, ninguém consegue levantar dinheiro. Ninguém consegue levantar dinheiro. Por quê? O investidor europeu quer saber de produto no mercado. Aí você constrói a infraestrutura. A infraestrutura para você fazer as parcerias e trazer os produtos. Não. Ele só investe se tiver o produto. Aí você tem que criar o produto. Aí você tem que dar manutenção na infraestrutura e no produto. E aí você tem que ficar fazendo validação de produto no mercado, que são. Ó, mercado, é, é, mercado historiano. Um milhão de pessoas. É mercado? Não é mercado, cara. É um mercado minúsculo. Né? E aí, cada país, o seu produto tem que ser adaptado para as normas locais. Né? Participei da aceleração na Polônia. Eles queriam que, para cada país que a gente fosse entrar, tivesse um. Termo de que eu esqueci o nome, mas é tipo um termo de compliance com a regulação local de cada país. É mais dinheiro para advogado que você gasta para ele está tudo bem. E aí, dinheiro para fazer tudo isso? Você não tem, porque você é uma startup, você está desenvolvendo o, pro, o produto, o projeto. E aí você vai falar com o investidor. Aí o investidor vira para você e fala: Não, eu não ponho dinheiro. Eu quero ver o produto funcionando. E aí os caras chegam nos termos. Isso é a realidade aqui da Estônia. As startups todas aqui da Estônia, as, as early stage, tudo passando. Aí o investidor fala, ah, não, eu coloco coloco 10k por 60% da sua empresa. E aí o empreendedor apaixonado quer botar o projeto dele no... Fala, ah, depois eu resolvo, cara, só preciso da grana agora. Não importa quanto. Eu quero pôr o produto no mercado, depois é melhor ter, ter um pedacinho de... É, pelo menos ter um pedacinho, né, do que não ter nada. E aí, o cara pega. Depois o investidor fica na cabeça do, do empreendedor na hora de diluir para o próximo round, porque chega um fundo e fala: Meu amigo, tem alguém que tem 60% da sua empresa, resolve isso. Como que eu vou pôr dinheiro na sua empresa? Alguém já tem 60% da sua empresa, cara, e não é você. <laughs> alguém tem 60% da sua empresa e não é você. Como que eu vou pôr dinheiro no seu projeto? Se resolve com o investidor, aí você vai falar com o investidor? Isso é caso real, tá? Isso é caso real, tô falando um caso aqui de, de amigos. O investidor vira para você e fala, não, não vou renegociar. E, e pronto, porque o cara é assim. Cara, vou falar. Se eu tivesse uma ideia, se eu tivesse uma ideia do que seria o mercado europeu, eu nunca teria vindo pra cá. Se eu tivesse uma ideia, uma ideia, eu nunca teria trazido para cá. E tá piorando, né? Então a coisa toda é que quando eu vim, eu vim pra cá sem ter ideia de como que era esse ambiente. Aqui na Estônia, né? Diz que o Reino Unido é melhor. Diz que é mais esquema lá. Só que agora Reino Unido não é mais Europa, né? Reino Unido é nem Europa mais. Então assim, na Europa é um é um caos e vai piorar. Então, preparem-se. Preparem-se. Preparem-se, tá? Vejam onde vocês vão desenvolver os seus projetos. Vejam onde vocês vão desenvolver os seus projetos. Então tá aí, coloquei os links todos para vocês, o link desse artigo, que é bem bacana, o coloquei o link da do relatório de impacto, coloquei o link do Mica, tem 168 páginas, tá? Ó, Markets in Crypto Assets tá aqui, então tá aí. Quem quiser ler, guardem esses links. Esses links vão, vão estar disponíveis também na, no, na descrição do vídeo. Tanto aqui na Twitch quanto no YouTube. Tá? Depois, quando subir para o YouTube, também vai ter lá os, os links todos na descrição. Então é isso. Bom, essa é horrível, né? Essa notícia é horrível. O Torres slip escreveu ali, né? Belo desabafo, como sempre o Estado. Mesmo estoniano que é mais livre, sempre tende de atrapalhar o empreendedor. É, o que eu falo aqui do estoniano é que o, o investidor, o investidor estoniano. Ele tem uma cabeça, cara, que é, é inacreditável, é super fechada, mas dá para entender, dá para botar um paninho quente ali. Ele é tão early stage, ele é tão imaturo quanto o mercado de startups estoniano é imaturo. Vamos dizer que de repente eu, eu, que o pessoal do startup Estônia me chama de filho do startup Visa, peguei o primeiro visto. Para startups da Estônia. Se não foi o primeiro, foi um dos primeiros. Eles dizem que eu sou filho do startup FISA. Tá? Eu cheguei aqui na Estônia em dezembro de 2018. Dezembro de 2018. Vai completar três anos. O ecossistema é minúsculo. Está expandindo, mas é minúsculo. Né? É muito recente, então enquanto temos muitas startups aqui early stage, teremos investidores tubarões early stage também e esses caras que não entendem. Os caras fizeram dinheiro porque o Estoniano ganha bem aqui, né? Sei lá, vamos falar: um, um, um salário aqui de um pedreiro vai ser uns 1.200 euros. O salário mínimo na Estônia é 850 euros, né? Então, o cara consegue fazer uma grana. É o cara de tecnologia, esses caras de Bolt da vida, os caras da Transferrise, os caras da Verif, os caras dessas outras empresas que né, estão que aqui há mais tempo, Guardtime, esses caras estão aqui, uh, os estonianos, né? Os estonianos que fizeram dinheiro, é... os caras não sabem investir. Eles querem ser dono. Eles não sabem investir. E, e, e o estoniano é um povo muito fechado. E duro de falar com eles. É duro. Então, cara... O, o, o ecossistema de investimento... Ele é tão imaturo... Quanto o ecossistema de startups. Com o amadurecimento do ecossistema de startups... E da qualidade das startups chegando... É natural que os investidores... Comecem a mudar a cabeça. E como todo bom capitalismo é uma, uma oportunidade que os caras veem de fazer mais dinheiro ou capturar valor, só que sem uma visão de futuro, né? Sem uma visão de longo prazo, sem um entendimento de como que funciona o, a jornada de uma startup. E aí, essas discrepâncias absurdas acontecem aí. Você vê as startups fazendo os crowdfunding e o cara entrega. Aconteceu aqui, verificaram, cara. 99%, 90% da startup estava com o capital todinho comprometido num pool aí de pouquíssimos investidores. Ou a startup abre, faz um crowdfunding, e aí, o estoniano, real, isso é real, aconteceu aqui com a startup brother nossa. O cara coloca três mil euros ou três mil dólares na startup, que é quase a mesma coisa, e o cara se acha dono e quer literalmente cagar na cabeça do empreendedor. Desculpa o termo. Coitado dos empreendedores. Já vi que empreendedor chorando, já vi empreendedor desesperado porque não conseguia renegociar, não conseguia pivotar, não conseguia nada. Os caras Validando o mercado, descobrindo que o mercado não era aquele, ia pivotar o produto. E o investidor fala: Não vai pivotar. Você fala: Cara, como eu não vou pivotar? Um cara que colocou. Vamos falar em dinheiros? O cara colocou 3 mil dinheiros na sua empresa. Que sejam reais, sejam euros, sejam dólares. O cara colocou 3 mil dinheiros na sua empresa. E não quer deixar você pivotar o produto. Para um mercado maior, ou um mercado que tem mais market fit. Ou um mercado onde tem investidores querendo botar dinheiro. O cara não quer, o cara fala: não. Não vai fazer. É brincadeira? E aí a galera fica desesperada aqui sem saber o que fazer. Cara, é muito difícil, principalmente para empreendedores mais inexperientes, lidar com esse tipo de investidor aqui. Né? Enquanto na, nos Estados Unidos, um, um PowerPoint começa num valuation de 2 milhões e meio de dólares, começa. Isso é a regra do Vale do Silício. Eu tenho um PowerPoint. PowerPoint sem produto é 2.5 mil. Sem produto. Com produto, partir de 5 para cima. Né? É o começo, assim, 2,5. Aqui na Europa, você vê projetos aqui, o cara colocando. 40 mil euros. Aceleradora. Aí não estou falando investidor anjo. Estou falando aceleradora. Tá? Aceleradora colocando. É, olha só. Olha, olha como funciona. Ela coloca 40 mil euros. E você tem que pagar 20 de volta. Por causa do serviço, do programa de aceleração. Então o cara vai com, o, com a LP. E levanta rios de dinheiro com a LP. Ele fala, cara, eu estou investindo numa porrada de startup. Aí ele pega e coloca 40 mil euros na startup. Mas a startup tem que arcar com todos os custos, todas as taxas, e pagar de volta 20 mil. E ficar com residual. Vai dar uns 15. Tá? Porque fez a documentação, preparou o documento. 15 mil. Ele ficou avaliado em um milhão, tem 15 mil em caixa, e a aceleradora pegou 8. De 8 a 20%. É, o Torres falou: é complicado assinar um contrato no desespero. Eles colocam no corner e depois fica preso a isso. O mercado é feroz. Pois é. Aí ele se aproveita, né? E, só que isso destrói a startup, destrói os projetos. Destrói as pessoas que estão por trás dos projetos. Né? É, que a menina falou, é né? tipo de investidor que se diz anjo, mas é angiota. Né? Não vou falar que é um imbecil completo. Né? Porque é o que é, no fundo. Mas essa é a realidade. Essa é a realidade aqui. Não é, não é diferente de outros lugares, não. O Brasil, há 13, 15 anos atrás, quando estava começando esse ecossistema, chegando é, as, as primeiras aceleradoras. No Brasil, com projetos aí maiores, não era muito diferente disso, não, tá? Não era muito diferente. Agora tá melhor. Agora tá melhor. Eles descobriram que você pegar uma porcentagem gigante e acabar com a vida do empreendedor, do fundador, que tá tentando tocar o projeto e ter que ficar respondendo para investidor imbecil, acaba, você acaba com o projeto e lá na frente você não vai ter dinheiro nenhum. Porque você acabou com o projeto. O cara fica tão de saco cheio que o empreendedor fala: Cara, não consigo mais. Chega. Acabou. É a realidade. Agora os caras estão olhando diferente. Agora. Estou falando dois, três anos pra cá. O cara começa a olhar diferente. Dois, três. Vai. Vamos um, pôr. Talvez cinco. Talvez. Uma ou outra. Cinco. Agora tá mais normalizado. Dois, três anos pra cá. O cara olhar para pra startup e falar assim: Hum, cara, a gente precisa cuidar desse cara porque. Se eu quero ter meu dinheiro de volta, eu preciso desse business, preciso que esse business continue. E para esse business continuar, se eu se eu maltratar demais esse cara aqui, não vai dar certo. Eu escutei uma vez, olha só, eu escutei uma vez, eu estava numa mesa na FGV, num painel na FGV. Um, tava falando sobre cripto, mercado cripto Futuro, tal, com investidores Então tinha fundos de investimento na mesa Estavam eu lá E Uns caras que eu já conheço Do mercado brasileiro, inclusive representantes De De, de, de fundos, né E o cara, um dos caras Era um ex Ex, ex Ex analista de um desses fundos que inclusive já tinha me analisado e eu não, não fui adiante com os business, né? E o cara mandou lá, o cara mandou, deu a letra, em todas as palavras. Ele falou assim, cara: o papel do fundo é deixar o empreendedor só com o dinheiro da comida. Porque se ele tiver com o dinheiro da comida, ele vai correr atrás do trampo. E a gente não pode deixar que o cara tenha dinheiro demais na conta e comece a pagar por alguma coisa para benefício dele, tipo comprar um carro, comprar uma roupa. Melhor não, cara. Porque se a gente fizer isso, o cara começa a se sentir confortável. Se o empreendedor começar a ganhar dinheiro com o business dele, ele começa a se sentir confortável. Então o papel do fundo é manter o cara só com o dinheiro da comida e do transporte para que ele não se sinta confortável e assim é, o vai fazer a empresa crescer. Juro, eu escutei isso, eu olhei pro cara assim, eu falei, mano, a gente quase tava negociando, cara. É é a real, é a real. Escutei isso, eu tô se assim, não. Em que universo que eu tô vivendo que o, o investidor brasileiro acredita que sangrar o empreendedor é a melhor maneira do empreendedor fazer o dinheiro aumentar. Isso eu tô falando faz coisa de 5 anos atrás, 5, 6 anos atrás. Começo de Original mai, Começo de Original mine? vai, Vamos por 2015, 2016? Aí por isso que eu tô falando né? agora agora dois três anos porque há cinco seis anos atrás eu estava em uma mesa com esses caras e eu estava negociando é com, com esses caras e não deu certo ainda bem né ainda bem Falando uma coisa extremamente exploratórias que não entendiam de blockchain não entendiam de cripto e eles queriam fazer uns business fazer uns negócios que cara não fazia sentido não fazia nenhum sentido. Nenhum sentido. Todas as propostas que eu tive não faziam nenhum sentido. E eu escutei isso. Eu tô dizendo, olha, a ironia disse é que o próprio investidor que não entende a tecnologia dita as regras para tal e acaba por destruir o valor. Exatamente, para ele e para o empreendedor. Pois é. Falta de conhecimento de estrutura e alimento de incentivos. Né? É bizarro, cara. É perverso, né? É perverso. Eu, eu estive nessa situação. Uau, mas foi uma vez só, é o caso isolado? Não, meu amigo, não é um caso isolado. Te garanto que não é um caso isolado. Aqui na Estônia, eu cheguei, inclusive, a escutar que a Original Mine não tem produto. Não está na Europa. Não entende o que faz, não tem produto. E aí o cara, o cara te destrói. O cara, o, o, na hora de desvalorizar o seu produto. É bizarro, cara. É bizarro. É cada uma. Se um dia eu for escrever um livro e falar sobre a, os sócios que já passaram pela minha vida, as coisas, né? Cara, tem história, meu amigo. Tem história. Tem história, né? Pois é. Bom, vamos deixar essa desgraceira de lado. Vamos falar de coisa interessante, de novo, coisa. Que pode ser legal... E já está sendo repercutida... É BR, é BR... Está sendo repercutida em mídias... Em mídias internacionais... Olha que legal... Né? Um deputado federal propôs... Que o... Que possa ser feito pagamento de funcionários... No Brasil... Né? Olha só... Já saiu na Cointelegraph... Isso aqui foi discutido semana passada... Eu estava em viagem quando eu vi essas coisas saindo, mas eu fui atrás do projeto de lei, da proposta do projeto de lei, né? Olha que interessante. Por quê? Porque hoje o pagamento aqui, aqui tá aqui falando do CLT, tá? Aqui a questão, a gente tá falando de CLT. O Pagamento do CLT, ela só é feito em dinheiro ou dinheiro ou dinheiro fiduciário? Dinheiro fiduciário. Real né? e é um projeto de lei que olha para a inovação e para onde o mercado está indo, que tenta legalizar caso o, o empregador e o empregado acordem o trabalhador, eles acordem que o pagamento possa ser feito em criptomoedas, não é, é, que seja permitido, que não seja que não seja é, bloqueado, que né então ele vai e está aqui, ó. É, o, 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 o empregador não pode forçar. Aqui está claro, o empregador não pode, ó, é vedada qualquer imposição por parte do empregador. O empregador não pode forçar a barra. Mas, caso o trabalhador deseje receber em criptomoeda, Possa receber. E ela é super simples. Né? Caso é, pode receber, não pode ser forçado, opte de forma expressa durante o empregador ou administração pública, justamente porque né na verdade é o que a gente chama de documentar. A gente sabe que no Brasil qualquer conversa entre trabalhador e, e, e trabalhador precisa ser documentada, porque depois é, existe um. Existe um mercado de advogados aí que o cara sai da empresa e já chega o, o advogado e fala Ah, processa, processa, tira uma grana. Sempre, sempre tira uma grana. Né? Então, tá aí. O, o NGSHM mandou lá. Interessante, mas a probabilidade desse projeto passar é bem baixa. E se jogar pegadinhas no meio do projeto? Concordo. Concordo, NG. Concordo, a probabilidade disso aqui passar é muito remota. Mas é legal que tem uma parte de justificar. Por que que, por que, que é interessante? Tem, tem um lado interessante. Significa que alguns legisladores, alguns deputados, começam a pensar que tem oportunidades aí. Sabe? É interessante porque os caras começam a explorar e ver o que o que passa? Assim, se não tiver nenhum projeto de lei de nada, não tem nenhum projeto de lei passando. Agora, se começam a ter, começa a ter discussão. E ter discussão é importantíssimo pra gente. É muito importante. A gente precisa que mais caras como esse olhem e falem assim: cara, se o trabalhador quer receber em cripto, deixa o empregador pagar em cripto, cara. Porque a nossa lei não deixa. Essa lei do jeito que ela tá, ela só fala isso. Se o trabalhador quer receber em cripto, que receba. E que, não, e que o, o, o empregador não vá ser penalizado por causa disso. Por que isso? Por quê? Você lança uma empresa cripto no Brasil. Você lança um projetinho cripto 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 e esse projeto cripto vinga e aí você começa a, a empresa ganha cripto porque deu cripto né E tá dando certo sabe como você paga o seu, o seu funcionário o seu, o seu colaborador o seu trabalhador você tem que ter uma conta no exchange você precisa pegar esse dinheiro converter para reais. E depositar na conta bancária que o cara tem que ter, e aí de repente a empresa tem conta bancária num banco e, e o trabalhador não tem. O trabalhador precisa abrir a conta no maldito do banco que a empresa tem conta. Cara, é um saco. E aí você tem um projeto cripto-cripto e você precisa fazer toda essa todo esse rolê só para pagar o cara. E às vezes, cara, você tá com um projeto cripto e você, você não tá ganhando em cripto? Paga o time em cripto. Facilita para todo mundo. Resolve a vida de todo mundo. Ah, o, o Luciano Rocha, né? É bom dia. Enquanto analista fala besteira sobre BTC, as leis vão se dobrando a tecnologia. Não é. Não é, cara. Essa, esse projeto de lei ele é tão simples, ele é tão simples que ele só fala o seguinte: cara se o trabalhador quiser receber em cripto, mano deixa o empregador pagar em cripto, porque hoje no Brasil não pode. E ele fala que ele estabelece que parte da remuneração do trabalhador possa, de forma opcional, ser pago através de criptomoedas. É só isso que esse projeto de lei faz. E tá aí um tipo de projeto de lei que eu acho extremamente válido porque ele corrige. Ele corrige um, uma falha do nosso sistema atual. Ele não está inventando moda. Ele está corrigindo uma. Caca enorme. Ah, uma boa boa tarde, bom dia, boa tarde. O Elber falou: Canal do YouTube bateu um k Bateu um k lá? ai que putz, cara. Olha, eu vou até mandar um. <laughs> 1k? É sério, bateu um k Que da hora, não tinha visto. Não tinha visto legal que legal chegamos chegamos a 1k então no canal do YouTube bacana obrigado a todo mundo aí que assiste o nosso programa diário do YouTube obrigado pela força galera obrigado pela força né a galera tá lá no YouTube mas também fazem parte do também fazem parte Pitcoio. do que, que é isso moeda tem cortes lá também né tem uns cortes lá eu preciso fazer mais cortes. É que toma tempo. Team Morning Crypto. Aê. Boa. Boa. É. Preciso fazer mais cortes. Preciso fazer mais cortes. E aí, olha só que interessante. Aí, tem uma parte... Que eu acho que o cara mandou muito bem. O cara mandou muito bem. Porque tem o projeto de lei. E tem a parte de justificativa. Que eles chamam de justificação. E eu acho essa palavra horrível. Mas, porém, contudo, todavia, tá ok, né? Tá ok. Uh... Thomas, tô apenas escutando a live que som de sucesso foi esse que tocou de criptomoeda. <laughs> é, sucesso, batemos batemos milão no YouTube. Então, vamos lá, ó. O cara começa. O dinheiro foi uma das maiores criações na história da humanidade. Ele permitiu sair de uma sociedade primitiva de escambo e chegar numa sociedade extremamente complexa e produtiva. Atualmente, é possível digitalizar seu dinheiro e enviar para qualquer lugar do mundo. Entretanto, nem sempre foi assim. O dinheiro assumiu diversas formas até chegar ao formato que somos habituados hoje. O próprio sistema financeiro se modernizou com o surgimento da internet. Como consequência, o dinheiro passou a ser representado também por dígitos na tela de um computador. Os bancos dispõem de sistemas de internet banking, que permitem às pessoas realizarem pagamentos e transações globais sem precisarem sair de casa. No auge da crise financeira de 2008, Satoshi Nakamoto, em seu White Paper, propõe um sistema de dinheiro digital sem a necessidade de confiança em uma instituição financeira, entre parênteses lastro. Nascia a primeira criptomoeda mundial, o Bitcoin. Naquele momento, ele reunia todas as características que o tornava a antítese do sistema financeiro vigente global. Posteriormente, outras criptomoedas foram desenvolvidas e criadas mundialmente no mesmo sentido do Bitcoin. As criptomoedas usam um sistema descentralizado, ou seja, suas transações não são controladas por uma só pessoa ou entidade central. Nessa proposição, nossa proposição vem ao encontro dessa modernidade, estabelecendo que de forma opcional o trabalhador possa receber parte de sua remuneração em qualquer tipo de criptomoeda vigente no mercado financeiro. Também propomos que de forma consensual entre o trabalhador e o empregador serão estabelecidos os percentuais de remuneração a ser recebido. Este processo será formalizado de forma expressa pelo trabalhador ou servidor público. Perante o empregador ou a administração pública. E por aí vai. E aí ele traz alguns textos falando que a quarta revolução digital já é realidade global. Cabe tão somente a nós se adaptar, reinventar e progredir neste maravilhoso caminho da modernidade, visando estabelecer uma economia global que facilite o dia a dia do cidadão e, principalmente, proporcione uma boa qualidade de vida a todos. Diante de todo exposto, solicitamos o apoio dos nobres pares para a aprovação da presente proposição. Ponto. Data: novembro. E lá vai Luizão goular deputado federal vice-líder do Republicanos do Paraná. Eu tenho Goulart na minha família. Eu tenho, eu tenho uns Goulart na minha família, mas é lá, lá em Minas. Então, assim. É legal, cara. É legal porque. Ela é simples. Ela corrige uma assimetria, corrige um problema, um, de, um defeito, né? E tem uma justificativa bacana, cara. Tá certo o caminho que o cara seguiu aqui? Vai ser difícil de ser aprovada? É óbvio que vai. A gente tá falando com os dinossauros lá da época do Fábio Oliva, né, cara? Nossa, meus caras, meu Deus do céu. Mas assim, existe uma chance, são mais, são mais deputados, chegando para senadores, começando a entender que nem tudo é criptomoeda e nem tudo é Bitcoin. Né? Se você tem uma relação de negócios, seja empregador-trabalhador, por que, que eles não possam? Por que, que eles não podem negociar entre si? Ah, eu não sou parente desse maluco, não, hein? É isso aí que você mandou disclaimer? É, não, não sou parente desse cara, não. Eu falei que eu tenho, eu tenho uns gular na, fa na família, lá, lá em Minas. Você que eu tenho, eu tenho uns gular na família. É, não, não que. Nem sei quem é esse cara. Mas isso é legal, cara. Tomara que passe. Eu gostaria que passasse. Esse tipo de coisa eu vejo como super positiva. Vejo como super positiva os caras que expôs já, ó, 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 o ban, ó o ban, chegando aí, ó né o pago mandou, né, o problema para os políticos vai ser como o IR vai mudar salário em criptomoedas porque... quero receber em criptomoeda e vitória ou pampa então essa parte é fácil o, o pago porque a empresa a partir do momento que ela registra ela vai ter que dar a saída, ela tem que declarar as empresas fazem a contabilidade em reais, não em criptomoedas, tá? Ela faz a contabilidade em reais. Então ela já declara. Ela declarou quanto tinha, quanto ganhou, quanto saiu, vai ser em reais. Ela vai ter que pagar os impostos dela ainda, né? Tá, vai ter, cara, vai ter que declarar. Então assim, não é um problema, na verdade. É zero problema. Né? É zero problema. E então, tem uma galera aí já, inclusive tem e-book. Eu não lembro o nome da pessoa que escreveu o e-book, me falha a memória, eu não lembro o nome das pessoas, vocês sabem, né? Vocês sabem, vocês presenciaram várias vezes. Mas tem e-book. é Fazer a contabilidade da sua empresa cripto não é mais um problema. É, já se sabe como fazer, os contadores já sabem. Tem uma porrada de contadores aí nas, nas comunidades que entendem muito de cripto sabem como fazer direitinho para você não ter dor de cabeça tal então cara não é um problema né não é um problema é... e se falarem que é porque os caras estão só querendo causar sabe estão querendo causar que nem os caras que falam aí que que medicamentos à base de CBD é... ah o cara tá usando maconha né que é totalmente diferente né então os caras brigam aí para produção, liberação do, da, da, da fabricação de remédios baseados em CBD no Brasil, que os caras estão numa puta colocando um monte de conta. A gente vê os políticos falando, assim, tipo, menosprezando mesmo, sendo que, cara, tem um monte de benefício a parada, não tem a parte né, da, que deixa a galera doidona, né? é só extraindo aquela parte que é utilizada para fins medicinais, e não tem nada de errado nisso. Aí, os caras metem no mesmo balaio só para é, para menosprezar mesmo para criar uma má imagem perante a opinião pública eles fazem de propósito isso é feito a gente fala né que é, tem método tem método né e por aí vai bom então essa parte é legal essa parte é legal vamos falar de hack vamos para cadê aqui ó. vamos falar de hacks, scams e mercado ó, então teve eu, eu consegui intercalar né uma notícia ruim uma ruim boa Boa, Daniel Medeiros, obrigado pelo sub, cara. Cinco meses. Estamos junto. Não esquece de pegar o ticket para o sorteio da Trezor. Que está aberto. Sorteio da Trezor. Está aberto. Cadê? Ó? Vou, vou pôr na tela aqui, ó. Peguem tickets para o sorteio da Trezor. Tá, ó, a Miriam pediu aqui. Eu vou fazer uma pool, então. É vocês votam, tá? Se faz o sorteio hoje, ou deixa aberto por mais um tempo. Tá aqui, ó. É... Faz o sorteio da... Trezor. Hoje. Ou... Vou deixar aberto hoje. Ah, se for deixar aberto, eu já vou dar a opção aqui. Sexta-feira vocês decidem. Vou deixar a puta aberta aí pelos próximos Dez minutos. Tá aberta aí, tá? Então é a ideia da Miriam agora. Tá? Então vocês que vocês sabem aí, galera. Sorteio. Vocês vão decidir. Quer sorteio hoje? Sorteio hoje. Quer sorteio sexta-feira? Sexta-feira, tá? Tem duas opções aí: hoje ou sexta. Temos no total até agora 54 participantes. De 150, são só 30%. Então tem uma galera aí que não pegou ticket, Está muito claro pra gente, né? Tem mais de 150, então. É. Tá, né? tinha, ó, para vocês terem ideia, tem uma galera aí caiu sub semana passada eu tinha falado 260, 268, 268, tá com tô vendo aqui tá com 214. Então, galera aí, deixa seu Amazon Prime, atualiza, deixa, né, desce o Amazon Prime aí se inscreve com o Amazon Prime e pega o ticket do sorteio da Trezor, Não perca a oportunidade, tá? Não perca a oportunidade. Depois eu vejo o resultado aí da pool. Vai ficar aberto aí por mais uns minutos. Tá? Então deixa eu passar aqui, ó, rapidinho. Hex scams e mercado. Essa é rápida. Hum. Cara, nos Estados Unidos tá rolando um monte de golpe. A Trezor vai pra Portugal, sim, RJ. Trezor vai para Portugal, sim. Já foi até uma pra Escócia, tá? Então o Trezor vai para Portugal sim. Zero problema. Vai qualquer lugar do mundo. Porque aí, se for... É, no Brasil, eu compro com a Crypto BR. Se for Brasil, Brasil. Se não, eu compro aqui. E mando entregar direto. Tá? É que a Trezor, ela não entrega direto no Brasil. Se não, eu mandava direto para o Brasil da Trezor. Trezor. Fazia a compra direto, não saia da Trezor, mandava entregar. O site da Trezor não faz pro Brasil. Eu tô até pensando em comprar umas e mandar daqui. Porque eu compro, mando entregar aqui para mim e aí daqui eu já mando. Porque a, a Crypto BR, a gente teve umas dificuldades com eles e o Jefferson me falou da última vez que... Ai, oh, cara, você faz o sorteio, às vezes eu não tenho. E aí, como que fica? E pro, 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 pro Paraguai vai com galopeira. A gente manda com, junto com, com galopeira. Né? Então, é. Tis, cara, eu ainda preciso conseguir me resolver como que eu faço para mandar direitinho. Mas eu tô achando que eu vou comprar umas aqui deixar. É, pegar um, né? Já mando entregar aqui. E aí sai daqui direto, aí não tem erro. Porque eu compro direto com a Trezor, aí não tem, não tem risco de nada. Porque a Trezor, ah, porque a Trezor que vai pro Brasil, ela sai dos Estados Unidos, inclusive. Sai lá da, do estoque deles, né? Bom. O que está acontecendo nos Estados Unidos? A galera está escamando, cara. Isso aqui eu vejo muito. A galera escamando velhinho. Estão pedindo para os velhinhos no banco sacar o dinheiro das contas de investimento e das contas de... de aposentadoria e depositar com QR code no ATM. E aí, cara, a galera tá perdendo dinheiro. Você até uma nota do FBI avisando que tá rolando um esquema fraudulento, tá? Utilizando QR code para pagamento de criptomoeda em ATMs. A galera tá dando golpe provavelmente em velhinhos, cara, promessas, provavelmente pirâmide coisas assim o que os caras fazem é pede para a pessoa ir no banco sacar o dinheiro já emite o QR code e fala vai lá na, na no ATM e paga para esse QR code no ATM e aí o cara vai lá mostra o QR code no celular no ATM e deposita o dinheiro achando que está fazendo algum investimento que é alguma coisa aí você vai ter todo tipo de golpe que vai passar por phishing e ó tá começando isso a acontecer lá Aguardem o que vai acontecer no Brasil. Tá? Aumentando, vai acontecer em El Salvador. Aumentando o número de ATMs. Se em El Salvador, os caras já fraudaram a identidade da galera para pegar 30 dólares. Se no Brasil, eu dei uma vacilada aquele dia e vazou o QR Code de mil Satoshis. O engraçadão do chat foi lá e sacou antes de eu conseguir entregar para o ganhador. Esse tipo de coisa vai acontecer no Brasil. Pô, cara, se o cara é um morto de fome e precisa roubar aí mil sats, Você acha que não vai acontecer esse tipo de coisa no Brasil? Né? Então, assim. É por isso. É, é Meteram, Tulio. É por isso que o. É por isso que tem. Por isso que a cria regulação, cara. Semana passada, Fábio, eu nem comentei. É. Acho que foi do Felício. Foi, é, foi quando o Felício ganhou. Na semana. Passado ou retrasado, quando o Felício ganhou. Eu trocando de tela assim. Aí vazou o QR Code. O cara. O cara voltou o vídeo. Pegou o QR Code da do da tela, que foi rápido até, né? Mas pegou o QR Code lá e, e pegou mil SATS, cara. Espero, espero que tenha ajudado. A pessoa. De repente tá precisando. Esse mil SATS. Tá, fez porque tá precisando, né? Espero que tenha ajudado a pessoa. Mas. Se esse tipo de coisa acontece, cara, na nossa comunidade, que a gente vai lá, tenta fazer um negócio com NFT. Os caras vão lá e zaralha o negócio de NFT. Vai, vai, faz o um sorteio aí de mil sites, vai o cara lá e, meu, e, e passa a mão nos mil sites antes, de todo mundo correndo, cara. Antes do. E aí, cara, esse tipo de coisa vira desculpa a regulação. Ah, mas é. É óbvio que eu começo a botar regra nas coisas que eu faço. Já quanto a regra já tive que criar pro negócio de distribuir os NFTs, lá, as lembrancinhas que são lembrancinhas, cara. Já falei um milhão de vezes aqui, né? São lembrancinhas, não tem valor nenhum. É uma lembrança do Morning Crypto. O cara foi lá e zaralhou tudo. Aí parei de fazer, né? É, eu também acho, Paulo. O cara tá precisando, o cara vai ter que gastar, vai, vai ter, não, vai gastar, com certeza. O cara que faz um negócio desse é, né? Tá precisando, tá precisando. Né? Mas então, esse, esse tipo de coisa. Vou, vou pôr o texto aqui do, do FBI, inclusive, aqui, para vocês. Então, assim, os caras estão dando golpe lá, muito provavelmente é pra galera desinformada. Falando de investimento, ou é phishing, falando que é do banco e a galera acredita, vai lá e saca e deposita no ATM. Aguardem, que vai ser um tipo de golpe muito usado no Brasil. Então, é, estão, estão implementando mais ATMs no Brasil. Estão implementando mais ATMs do Brasil. Se você tem familiares, vale a pena, vale a pena. Dá um toque, vale a pena dar um toque. Porque, cara, de repente ele recebeu uma ligação lá. E falou. Essa, pode até ser, cara, essas ligações. Quanto de dinheiro a galera não perde? Com essa ligação. Eu tô com seu filho, eu tô com a sua filha, aqui, aí passa o telefone, o cara tá dentro da penitenciária lá e tá fazendo ligação da, da penitenciária, tá ligado? Isso acontece direto. Só que aí o cara pega e emite, cara, um QR Code, porque você fala com a ATM, você fala pela internet com a ATM. Essa emite o QR Code e fala, ó, saca o dinheiro, vai lá no ATM, deposita no ATM com esse QR Code aqui. E aí perdeu o dinheiro para sempre. Sabe? Porque quando é na, quando é no banco, você não consegue rastrear. Agora isso acontecendo no ATM, vai ser muito difícil rastrear. Então, no Brasil a gente tem Golpe do sequestro do familiar, né? Tem pirâmide, esquemas fraudulentos de todos os tipos, golpe do cara falando que é gerente do seu banco, ligando, falando de oportunidade, não sei o quê. Então, assim, aumentando, ainda o número de ATMs de, de criptomoedas no Brasil é minúsculo. É, é vergonhoso, na verdade, né? Não tem. Mas em algum momento vai ter. Esse tipo de golpe vai acontecer em El Salvador. Esse tipo de golpe vai acontecer no Brasil. Então, vai, fica a dica para avisar os familiares e falar, olha, se você receber uma ligação, o cara fala, cara, deposita aqui nessa, nesse caixa eletrônico com esse QR Code. Às vezes o cara só fala assim, ó, deposita nesse caixa eletrônico com esse QR Code. O cara nem sabe que está comprando criptomoeda e depositando criptomoeda, saca? E aqui eles falam aqui na nota que o, o cara ainda fica com a vítima no telefone, cara, explicando como que faz para transferir o fundo. Fica no telefone explicando, né? Então assim, Brasil tem um o copo do Pix, nem precisa disso pra dar golpe. Então não precisa mais vão dar, né? Tem tem tudo que é golpe ó oh, guinchando o carro dos outros falando que esqueceu a chave olha essa essa não essa não tinha não sabia não Kleber olha os cara mano minha nossa ó oh, a pull terminou galera galera pediu hoje ó oh, deixa eu compartilhar aqui ó oh. opa ó oh. faz sorteio hoje Trezor, hoje eu deixo aberto. Hoje 54%, 13 pessoas, sexta-feira, 46%, 11 pessoas. Então, final da live de hoje, sorteio. Sorteio, tá? Sorteio. Então é isso aí, fica esperto. Mais uma DeFi tem hack. Olha que esse hack é maravilhoso. Esse hack é maravilhoso. Vazaram, perderam a chave privada que controlava o DeFi. Presta atenção nesta frase. A chave privada que controlava o DeFi foi comprometida e perderam os fundos. O DeFi teve uma chave privada comprometida e sofreu um hack de 55 milha. Estava lá na Binance. Né? Ele disse que controlava o, o protocolo e tal, que é, um monte de gente não perdeu fundos, mas mais a galera que trampa lá. E aí ele fala que as wallets e tal, né? Foi mais de 53 milhões de dólares roubados. tal. ele fala que os smart contracts não foram comprometidos, impactou só. É, os deployments que eles fizeram com a chave comprometida só, só era a chave tipo owner o cara que vai e manda fazer uma transferência de a para b tá tá aqui o link para você Alma tá na mão cara é bom era, era, cê, a alma me pediu o link é isso Não sei, então, chave... Bom, não sei se era isso. Bom, se era ou não era, tá eu o link tá no chat. Tá? O André Julião mandou. Eu tenho uma dúvida. Se eu fizer stake na minha wallet privada, o risco de rug pull é zero? É tendendo a zero. Tá? Se você fizer... É... Se você fizer o staking locado com a sua chave privada... A chance é tendendo a zero. Ah, mas por que a chance é tendendo a zero? Porque a gente não sabe se a moeda vai, vai, vai acontecer um dump como aconteceu com a com a moeda lá do round 6. E aí a moeda vai a zero. E aí você perde a moeda na sua wallet, porque ela, o valor dela vai a zero. Tá? Ah tá, mas beleza. Eu, eu vi lá que era a notícia do Xavier. Mas já foi, já foi, Alma. Já coloquei no chat também, tá valendo. Então, André, é assim. Não tem como tirarem a criptomoeda da sua wallet. Tá? E tem um monte de, de projetos aí que você faz staking. Até de Decred você faz staking com ela na sua wallet. Você controla, né? Você não entregou a moeda para ninguém. Eu não entendo porque os investidores fazem staking nas exchanges. André, estamos na mesma página. Eu não entendo porque as pessoas fazem várias coisas nas exchanges mais fazem, né, é, facilidade, sei lá, velocidade, não sei, tá? Porque quem faz esse na exchange, a cripta da exchange não é sua. Então aqui, bom, aqui não foi um rug pull, poderia ter sido, não, não sabemos. Aí os caras falaram que as wallets são essas, tal. Como rastrearam, né? Então, assim, os caras tão né, levar a grana levar a grana. Levar a grana, porque o DeFi, o Decentralized Finance tinha uma chave privada. Uma chave privada que foi comprometida. Ah! Fica de lição. Fica de lição. Quantas vezes eu já não falei aqui que a maior parte dos DeFi são extremamente centralizados. Extremamente centralizados. Tá aqui a prova. Mais um hack. Não foi um hack no protocolo. Roubaram a chave privada. Pode ter sido um colaborador, funcionário mal intencionado. Podem ter passado essa chave no, por e-mail. Podem ter guardado dentro do servidor que foi hackeado. Sei lá. Sei lá. Né? Então. Então por aí vai. Bom, o lance de fazer stake você mesmo, né, com a sua chave privada e de repente a moeda zero. O Bitcoin Cash deu um spike, ao contrário, por um PR falso. Olha que maravilha. Os caras anunciaram. Os caras anunciaram. Então, o, o Thales Andrade a gente não tem como saber todos que são centralizados, porque às vezes o cara fala, a gente não tem como saber se a a a wallet que controla, ela é uma multisig no Ethereum é um smart contract ou é só a wallet de um cara. Não dá pra gente ver. A, a, elas se comportam da mesma maneira. E aí você acaba não vendo. Sabe? Muitas delas. Né? Muitas, tem umas, tem umas multisigs que registram cada uma das assinaturas. Mas tem outras que não, cara. Às vezes ela só, é só uma autorização, só uma autenticação. E aí ela executa o processo. Então, assim, quando você olha. Pode ser uma multisig, pode ser uma wallet comum. E aí você não sabe. Aí é, essa é, era um DeFi, o cara diz que é um DeFi. Você subentende que é, no mínimo, uma multisig. E aí ela é hackeada e você descobre que era uma chave privada só. Saca? Difícil. A gente vai descobrindo assim, ó. Com os hacks. A gente vai descobrindo aí nos hacks. Né? Os caras não assumem. O cara lança, ele não assume que é a chave privada, é só uma chave privada, não é, uma, não é no mínimo uma multisig controlando. Ou com autorizações diversas. Não assume. E aí, ó, tá aí. Então, olha só, Bitcoin Cash surgiu um PR do Bitcoin Cash no, numa plataforma de PR que é PR Newswire. Famosa, tudo que só dá ruim para descobrir. É por aí. É por aí mesmo. Então, teve um anúncio fraudulento dizendo que uma Uma, uma loja grande aí ia fazer parceria com, com Bitcoin Cash. Até isso acontece, cara. Ó. Lançaram um PR falso. Fizeram um PR falso dizendo que uma loja, um mercado, Ia passar a aceitar Bitcoin Cash. O que aconteceu? Bitcoin Cash bombou. O que aconteceu depois? Bitcoin Cash caiu. Só que nesse meio tempo, ó, subiu aqui 4,6%. 4,6% dos caras que estão posicionados esperando é muito dinheiro, cara. É muito dinheiro, é golpe. Como que você faz esse golpe? Lança um piarzinho. Não precisa ser oficial, não precisa ser nada oficial. É só lançar. Daniel Medeiros, obrigado pelo resub. Eu vi aqui, não vi a notícia, mas obrigado aqui. Eu vi que chegou chegou a notificação. Ah, valeu. E os caras fazem que nem o, o Nomad falou, né? Que nem aconteceu com Litecoin e Walmart. Cara, mesma coisa. Mesma coisa, mesmo tipo de coisa. Os caras botam notícia na mídia. Isso quando não vem, só no Twitter. Aqui ainda os caras estão fazendo piar. Pois é, pois é. Golpes, scams, né? Vimos aqui, vimos alguns hoje, hein? Vimos alguns hoje. E o Craig Wright? E o Craig Wright? O Craig Wright vai falar agora quinta-feira. Falando em esquema? E o Craig Wright? Tem uma notícia que eu não tinha acompanhado, que eu estava fora, estava viajando semana passada, e eu achei ela maravilhinda! Eu não tinha ideia! Eu não tinha ideia! Bom, eu já tinha falado aqui que o Gavin Anderson já havia. Dito que o Craig Wright era... Ele acreditava que o Craig Wright era Satoshi Nakamoto. Isso foi amplamente noticiado, porque ele viu a público falar. No que ele fez isso, o Gavin Anderson foi cancelado. Foi ostracizado, né? Nas interwebs da vida. Que é aquela coisa que o, as, as, as comunidades... Mais radicais fazem, né? Com as pessoas é bem comum isso acontecer, cara. Semana passada ele foi lá na audiência do caso do Craig Wright versus Ira Clayman, o irmão do David Clayman A gente já viu que o começo foi dia primeiro. Falei dela aqui e tal, né? Falei, acho que na terça-feira passada. E aquele dia o Gavin Anderson foi lá. Cara, ele falou que o Craig Wright enganou ele. Ele se sentiu enganado. E ele mostrou um e-mail de 2016, onde ele fala com todas as letras. Eu estou começando a duvidar de mim mesmo imaginando todos os meios inteligentes que você usou para me enganar e apresentou esse e-mail na corte ontem ontem cara na corte na, cor, na terça na corte recentemente não ontem terça-feira passada cara isso é isso é muito muito legal o Craig Wright, ele foi detonado durante a semana passada. E quinta-feira agora será o dia da, da participação dele na corte. É. Cara. Ele falou assim: ó, o, o, a prova que ele apresentou foi uma decepção. Se não, pra não dizer que foi uma mentira. Ele me enganou, ele me enganou. E aí, cara, estou duvidando de mim. Não, isso, isso, cara. Eu não lembro. Esse e-mail nunca tinha vindo a público. Eu nunca tinha ouvido falar desse e-mail. Se ele foi a público, eu não fiquei sabendo. Não tava nos meus círculos. Eu não estava sabendo, mas engan enganaram Gavin Anderson, cara. Ele foi enganado pelo Craig Wright. Meu Deus. Coitado. Né? Pô, cara, o cara, mano. Hora a hora, né, Numa? Hora a hora. E aí? Bom, continua. Foram apresentadas semana passada também todas aquelas evidências, aquelas provas do do, do David Clayman passando a participação da empresa pro Craig Wright, onde a assinatura é Claramente falsificada, não é a assinatura do irmão. Diz o Craig Wright, a gente já viu isso várias vezes, que quando o irmão lá, o David Clemon, estava no leito de morte, ele assinou por conta própria, passando a empresa, as empresas, aquela empresa de mineração de bitcoins que eles teriam constituído né, para minerar Bitcoin, teria passado tudo para o. Craig Wright. E foram apresentadas as assinaturas e comparando. Oh, essas são as assinaturas que meu irmão assinou a vida toda. Essa é a assinatura do documento do Craig Wright. Pois é. Pois é. E a assinatura totalmente diferente. A gente já. Inclusive, já postei sobre ela. Não, não, não sei se eu cheguei a mostrar nos primeiros. Morning Cryptos, as assinaturas. Mas, cara, as assinaturas são muito diferentes. Qualquer é coisa depois do resgate. Como a gente vai falar mais de Craig Wright? Vai ter mais, vai ter mais. Talvez eu traga assinatura. Se eu lembrar, né? Aí fala do cara que eles contrataram, né? para Que o Craig Wright contratou para cuidar dos negócios lá. E falou, cara, eu vi o Craig Wright, um cara que tinha um carro velho não comprava roupa nem nada, de repente, de uma hora para outra, ele ficou milionário. Aí, começou com carro e começou a viagens e tudo. E aí, como ele era o cara do compliance e ele tinha que prestar conta das paradas, ele ele perguntava, falava: "Cara, eu tô vendo que tá vindo uma grana dessa outra empresa aqui." desses outros negócios, o que que é isso? O Craig Wright é, ele apresentando provas dessa comunicação e aí o o, o Craig Wright respondia para eles que o dinheiro era de uma pesquisa e desenvolvimento atividades de pesquisa e desenvolvimento não especificadas. Pois é. Olha o cara, meu. E por aí vai. E por aí vai. Né? Então, estão é, trazendo os dados, estão trazendo mais provas, mais evidências, falando da empresa e das tretas todas. E aí, quinta-feira, agora, teremos Craig Fake Toshi Wright dando seu depoimento em primeira pessoa no julgamento. Porque tem outra, né? Eu já falei aqui na, na semana passada. É o julgamento de um Bitcoin que talvez não exista. É o julgamento de um Bitcoin de wallets que muito provavelmente elas foram só escolhidas aleatoriamente. Esse circo armado talvez sejam por Bitcoins. Simplesmente não existam. A gente falou disso no, no episódio da. Da semana passada, no episódio anterior, inclusive, né? É, é no episódio 115. No episódio anterior. Quer saber mais sobre esse caso? Episódio 115 do Morning Crypto. Tem mais coisas sobre Craig Wright. Tem é, lives anteriores também falando do Craig Wright. Dá uma vasculhada aí, você vai achar muita coisa interessante, né? Pois é. Bom já estamos com duas horas. Eu tenho um compromisso agora. Eu ia falar sobre Dag hoje. Ia falar sobre DAG. Eu vou guardar o link, eu vou trazer DAG depois, só para dar um, um arremate aí, porque DAG faz o contraponto ao blockchain. Né? Então eu trouxe um material aqui para falar de DAG, não vou falar hoje. Vou pular o assunto de DAG e vou para os finalmente. Só que é quase que uma comemoração. É quase que uma comemoração, né? Por quê? Porque estamos a cinco dias, sete horas, trinta e oito minutos e vinte e um segundos menos agora do Taproot entrar em funcionamento automaticamente. Estamos muito próximos, muito próximos, tá? Estamos a cinco dias. Vou deixar o link desse site. Para vocês, estamos muito próximos do Taproot, já falei bastante de Taproot, tem um episódio anterior tá, não vou entrar em detalhe hoje mas, nessa página que eu é coloquei no chat aí no link, tem uma explicação o que, que é o Taproot o que, que é o Shinor e por que, que o Shinor é tão importante né, pra gente então aguardem Aguardem, estamos a cinco dias da comemoração da comemoração, né? Bom, informações de mercado o Metamask acabou de implementar, lançou na sexta-feira a integração com a Bitfinex Pay. Então você pode fazer negócios direto da exchange por dentro da Metamask agora. Se é bom ou ruim, não sei, não usei, não sei se eu vou usar, mas a, a Metamask implementou. BitPhoenix Pay dentro dela. Só para arrematar antes do sorteio: meme tokens. Meme tokens. A gente está vendo os preços subindo, essa loucura dos preços acontecendo, né? A Doge, a Shiba. Tal. A gente viu semana passada a Squid. A Squid, a Binance está fazendo uma investigação. E viu que os tokens todos já foram mixados. tá? Então foi um esquema de pump e dump aqui de 45 mil por cento. E os caras já pegaram os tokens e passaram por mixers pela tornado cash. Para ofuscar as transações. Eles falam que o time de segurança deles está tá fazendo o. está traqueando, está né? monitorando esses fundos. Então os caras sabe mandaram lá para mixer para tentar sozinho. Então isso foi um golpe gigante. E sabe o que aconteceu depois disso? Sabe o que aconteceu? A moeda subiu 600%. Por isso quando eu falo que esse mercado ele é insano, é porque ele é muito insano. Como, cara? Como que a maldita da moeda que sofre um rug pull que vai, com, vai o valor a zero, que a gente ganha até um sound de alert por causa disso? simplesmente com o anúncio de que a a Binance está explorando e está monitorando as transações e que identificou que passaram por mixer e tudo ou seja já era a moeda pampa 600% é brincadeira né é brincadeira esses vocês... que que você fala pô? esse cara é investidor esse cara é um apostador cara Ele é um apostador é um viciado em apostas é um viciado em apostas, pelo amor, né? Peraí, vou até abrir aqui, ó. Vamos ver o valor dela da Squid. Squid Game. Cada os últimos sete dias. Tá aqui, ó. Olha isso. <laughs> isso que aconteceu com a moeda. Isso que aconteceu com a moeda. Já tá 13%, cara. Já tá em 13%. Isso é o pump. O dump. E a moeda já está com 13%, está com 35 centavos. E ela vem aí, ó. Olha os últimos sete dias dela. Viu do praticamente zero. Aí, ó, dia. Final de semana. Olha aqui, ó. Dia 6, 7 e 8. ao final de semana que aconteceu com a moeda. É brincadeira? Né? Vamos, vamos abrir, vou abrir aqui, vou abrir pra. pra... É. Vamos, vamos, vamos ver Squid Game, cara. Já que é insano, vamos ver o preço da Squid. Frase do Despa. Meu, a humanidade às vezes pede pela calamidade. <laughs> Con concordo contigo. Concordo contigo. Ai caramba, eu não fiz o Pagamarreco paga de hoje? Mano, eu não fiz o Pagamarreco de hoje, vocês não falaram nada? Eu não paguei ainda. Nossa, que viagem! Tava negativo. Eu fiz, o, eu, eu, eu passei e eu não, não paguei, cara. Tá pago, fui abrir a outra aqui, ó. Negativo. Nossa, mano interna, aposenta, que é isso, que é isso. Fui abrir a outra aqui. Deixa eu abrir da outra cheatcoin aqui, cara. A variação da Nossa, cara, eu não paguei. Ou não, não foi. Ou, ou paguei e não foi, mas eu não, eu não tava tava aberto ainda. Nossa, que viagem, tá aberto aí, ó. Tá aberto aí, ó. Tá? Então vamos ver da Squid amanhã? Vamos ver a Squid amanhã? Cara, shitcoin, shitcoin. Vamos ver shitcoin. Né? E aí, por falar em shitcoin, então Squid, que, que a galera conseguiu, conseguiu fazer ela subir de valor de novo, depois, depois do que foi feito, não dá pra explicar. A Shiba. O, um dos donos da, de Shiba lá, cara, movimentou 2,3 bilhões em Shiba. E tá movimentando. Sabe o que vai acontecer? O cara vai realizar. Só isso. Né? Você acha que não vai realizar? A chance, a chance de. Cara, a chance é enorme. Shiba Tada. O cara fez quanto aqui, ó? Mil. Milhão, bilhão, trilhão. O cara movimentou só 10 trilhões de Shiba em quatro transações. 10 trilhões de Shiba em quatro transações. Só esse cara. 10 trilhões de Shiba. É um absurdo. Por isso que eu falo, né? Isso aqui e quando ele moveu, obviamente o preço da Shiba caiu. Quando ele moveu, obviamente o preço da Shiba caiu, caiu muito. Caiu muito. Mas já recuperou. Tá? Vocês acham que era Ó. Ó, ó olha a Shiba. Shiba Inu. Ó. É isso, cara. É isso que acontece, ó. O cara, cara movimentou, caiu. Já voltou de novo. Já voltou de novo. E a galera da Shiba, sabe o que eles estão falando? Fazendo é, tweet. Eu, não, eu, vi, eu vi um dos tweets. Falou, a, a galera, os desenvolvedores, a galera que está movimentando Shiba. Quando que Shiba vai chegar a um dólar? Cara, quando que Shiba vai chegar a um dólar? Você tá falando? Não tem dinheiro no planeta para pagar tudo que tem de Shiba, cara. E assim, e esse tipo de coisa continua acontecendo no mercado. E não para de acontecer nesse mercado. E não para de acontecer esse tipo de coisa no mercado. É um mercado onde os caras vão lá, fazem um pump e dump numa moeda baseada num, num programa. Dá um rug pull. Realiza. A moeda vai a zero. E a moeda agora está a 30 centavos. Aí, Shiba. Os caras vêm, os caras movimentando Shiba. O cara tem 10 trilhões de moeda. Movimentou bilhões. É, faltou fazer uma continha de multiplicação, né, Nomad? Os caras mandam essa no Twitter acreditando que a galera que tá lá não faz cálculo. Os caras. Os... Porque é a realidade. Não é possível, cara. Não tem dinheiro suficiente no mundo para cobrir tudo, toda a Chiba que tá em... é emitida. É um número bizonho de Shibas existentes no mercado. Hum... Cadê? Vamos ver se eu. Tem aqui. Aqui é eu acho que não tem né, a quantidade total de moedas. Total supply: mil, milhão, bilhão, trilhão. 589 trilhões de moedas. Cara, é. é, é, é então, fica de olho, fica de olho aí. Fica de olho, fica de olho. Vocês sabem que Shiba virou religião também, né? Outra moeda que virou religião. Outra moeda que virou religião. Não importa se 80% está concentrado em 100 carteiras. Não importa, né? Importa que os caras querem fazer. Quer ter moeda. Quer ter meme. É brincadeira. E aí vai o Jameson Loop. Jameson Loop. Bitcoiner famoso, famoso, né? Fundador da casa Rodley, Jameson Loop. Famoso, inclusive o Jameson escreveu um artigo fantástico em 15 passos sobre como desaparecer do governo. Como ele é uma figura que ele ocultou todos os passos para conseguir desaparecer. Dos cadastros do governo, ninguém sabe onde mora, ninguém é, Não acha nada desse cara. Tem um artigo muito legal, e saiu, saiu numa porrada de mídia já faz uns anos, se eu pouco me engano. Não, mas é um passo a passo, em 15 passos. O que tudo que ele fez para se ocultar e, des, e fazer com que os seus registros desaparecessem do governo é muito legal. O que esse cara fez, né? muito legal. E aí ele falou, vou fazer uma jornada aqui no de de NFT, no OpenSea. Comprou o ETH, mandou para uma wallet compatível com o OpenSea, provavelmente aí MetaMask. Né? Não, não fingiu a própria morte não, cara, é muito legal a história do cara. Ele chegou a comprar até uma casinha, cara. Porque precisava ter um endereço é, comprou uma portinha zoada que ele passa uma ele fala, passa uma vez por mês lá e pega um monte de carta que chega lá trabalhando com caixa postal tá muito louco eu, eu vou, vou, vou recuperar esse é um tema bom como desaparecer É né? um tema um interessante aí que eu, né? baseado na, no, no, na história dele né? então vamos lá ele pegou mandou um pouquinho de ether aí para uma wallet aí tentou dar um bid não conseguiu, porque ele precisava ter WTH. Porque você no, no Ethereum, no mundo do Ethereum, a maior parte das transações você não faz com o ETH, mas você faz com um token do ETH. Então você tem o ETH tokenizado para poder operar no, no, no universo DeFi. Porque o próprio Ether não dá. E você usa um, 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 um token ERC20 do ETH. Gastou vintão lá para converter, né? Vintão para converter ETH para WTH. Aí você precisa aprovar. Isso acontece também porque já é, já está é, sendo operado por smart contracts. E aí você precisa fazer uma operação lá no smart contract para liberar o limite de gasto, você permitir que o Open C gaste aqueles fundos em seu nome. Mais quinzão. Aí ele fez o bid. Ninguém respondeu. Ninguém respondeu o bid que ele fez. Para cancelar o bid. Cinco De dó, óbvio. Né? É barato aquilo que eu falei, cara. A galera. Muita gente gritando, falando que esse é a solução do, do mercado financeiro, é o futuro, tudo. Isso não é pra gente comum, não é. Isso não é pra gente comum. O Dove, o Dove interagiu lá com ele, né? Onde o próprio Vitalik, ele, resta, ele, ele, ele encontrou um vídeo do Vitalik falando que cara, a internet Fine, right now, because PayPal's fees are even stupider, but kind of you know, right? the internet of money should not cost 5 cents a transaction. It's, it's kind of absurd. <laughs> a internet do dinheiro não deveria custar 5 centavos por transação. É óbvio, não custa 5 centavos por transação, custa 200 dólares por transação. Vai fazer uma transação de NFT para você ver quanto custa. Faz uma transação de um token ERC20, vai gastar aí 60 dólares. É que agora vai estar uns 200, né? O, o, o Ether bateu lá a ATH deles. Não é uma mentira. Ele não tá mentindo. A internet do dia não vai custar 5 centavos por transação. Vai custar 200 dólares. Vai custar 9 mil dólares. Vai custar uma transação aí que a galera tá fazendo de 1.300 dólares. Né? Mas para eles, tudo bem. Tá tudo certo, né? E aí, obviamente, a galera veio a rodo, né? Falou, meu. Minha história tentando vender aqui 500 do token cell. Custou 100 dólares para vender 500 de cell e demorou 45 minutos. Eu, cara, tentando. Tentando lá. Eu, tô, eu comprei na Coinbase. Gaspa, comprei uma. Nossa, que ódio, cara. Agora agora deu agora deu até gatilho, que raiva. Maldito do token que eu comprei lá e era ERC20, não era maldita da Matic, era Matic ERC20. Agora eu tenho um maldito do, do Matic ERC20 na minha wallet que eu não vou mais transferir pra lugar nenhum da minha vida nunca, porque, cara, eu não vou gastar mais 50 dólares para transferir 10 Matic, cara. A exchange transferiu pra mim. Eu até achei estranho. Eu falei, beleza, mas mandei pra minha wallet. Você sabe quando aquilo vai ser da minha wallet? Nunca mais. Eu vou morrer com um token ERC20. Não é nem a Matic. É um token ERC20 da Matic que eu só descobri depois que eu mandei transferir. E por quê? Como que eu descobri? Pô, fiz a transferência e não vai, não vai, não vai, não vai, não vai. E olha, não chega nunca, não chega nunca. Aí eu vou ver, tem um token na minha wallet. RC20. Aí no, onde que eu descubro? Aí eu fui procurar. Aí eu fui lá na documentação da Coinbase e tem uma linha lá na documentação da Coinbase. Falando que era um token na rede Ethereum. Pô, cara, que frustração. Que frustração. Gastei dinheiro no token. Gastei dinheiro para mandar esse token pra minha wallet. E para tirar esse maldito. Para eu converter esse token erc 20 em token Matic de verdade, eu vou gastar mais uma porrada. Ainda autorize. Nossa, ainda gastei mais Ether, cara. Gastei 20 dólares para autorizar a, a transferência no Smart Contract. Mas não vou pagar a transferência. Paguei essa autorização. Esses 20 doll aí que o, o Jameson Lope pagou. Eu também paguei lá no smart contract da Matic para fazer a transferência. Sem, não estava entendendo o jeito que eu estava fazendo. Será que está perto da 2.0 DTH? Eles dizem que é começo do ano, né? Despa. Ah, Inácio, para você ter ideia, eu fiz uma conta na Binance. E comprei a Matic de verdade na Binance em minutos. Eu fiz uma conta na Binance, validei, cadastro na Binance. Eu não tinha conta na Binance. Eu não queria ter conta na Binance. Mas eu fiz tudo isso pra poder fazer a DAO. Pra poder testar a DAO com na, na conta de verdade. E. E aí foi tudo certo. No final das contas. Mas ó. Quanta grana não tem empatada na Matic agora. Eu faço conta em pizza. Quantas pizzas estão, estão empacadas em Matic RC20? Uma cheatcoin que eu não queria ter. E que, por força dos valores do Ethereum, talvez ela vai ficar na minha wallet para toda a eternidade. Porque quando que eu vou me desfazer disso agora? Vou gastar mais quanto para poder me desfazer dessa desgraça? Né? É, tomara que a. É, então, se a Matic for a 100 dólares, o, o projeto da Matic morre, cara. Se a Matic for a 100 dólares, morreu morreu a Polygon. Morreu. Então, semana passada eu viajei, é, Valadão. Eu viajei e acabei não, não mexendo mais. Essa semana eu vou retomar o projeto da DAO a gente vai ter DAO. vai ter vai ter money, vai ter DAW do bloco. Tá? Mas a gente vai rodar, como eu disse, vai rodar lá mais um, um mês, uns dois meses aí na testnet. E depois aí eu vou ver como que eu vou facilitar o acesso a Matic da galera para poder distribuir essas Matic, porque eu já vi que uma Matic, uma Matic dá, sei lá, centenas de transações, centenas de transações. Uma Matic. Na, na rede certa, né? Não esse ERC20. Então não comprem Matic na Coinbase, por favor. Os caras não têm. É mentira. É mentira. Eles não têm Matic lá. É mentira. Vocês serão enganados como eu fui. Contei toda a saga aqui semana passada. Mas uma Matic custa 2 dólares e pouco. E dá para fazer centenas de transações. Nadal. A gente vai começar com a testnet. Testnet é, é suave, tá? Então, galera, vamos lá. Chegamos na parte boa, então, do Morning Crypto. Chegamos no nosso sorteio votado por vocês para que acontecesse hoje, apertado, apertado, né? Deu aí 54% é, pediu que o sorteio fosse hoje, não na sexta-feira. Então, já é uma down, né? O bloco manda, que se só executa. Dizem que sim, Daniel Medeiros. Dizem que as taxas do ETH-2 vão ficar mais baratas. Pode ser, olha só. Pode ser que depois que o Ethereum fizer o um merge e virar tudo rede do Ethereum 2.0, que é esse merge que está esperado para o início do ano, tal, pode ser que caia. Caso isso se torne uma realidade, pode ser que eu consiga transformar aqueles MATIC em alguma coisa. não elas vão ficar se eu ficar continuar do jeito que tá, ela vai ficar na minha wallet para sempre. Tava lá para movimentar, tava lá mais de 100 dólares de, de FII FI para movimentar aquelas MATIC. Isso quando na, na, da outra vez, né? Agora deve estar tá mais caro ainda porque já passou a TH até do, do Ethereum de novo. Então, cara, é tenso, tem luz, tem luz, tem esperança, né? Esperança é igual barata, é a última que morre. Então vamos, né? A gente fica na esperança. Mas vamos lá, ó, temos 62 participantes, 400 bilhetes comprados para o sorteio da nossa quarta Treasure One. Sorteio esse que participam os inscritos no bloco. Né? Então os inscritos, além de não serem impactados com propagandas, ads, os que, os que usam o Amazon Prime ainda têm acesso a milhões de livros, músicas, filmes, séries, é, descontos, frete grátis na Amazon, ainda podem se inscrever no sorteio, se inscrever no nosso canal e pegar um ticket gratuitamente. Ah, mas eu quero pegar mais ticket, Ed. Pode? Posso? Pode. Aí você utiliza seus bloquitos. Bloquitos esses que você minera assistindo nosso programa ao vivo. Então temos um total, neste momento, de 62 participantes. De no mínimo 150. Né? Paciência. Não peguem ticket dedão para cima. <laughs> temos 400 bilhetes adquiridos. Então. Tradicionalmente, quem pegou o ticket pegou, quem não pegou não pega mais seis dias aberto aí para pegar o ticket, hein? Encerrado. Vai ter galopera? Hoje não vai ter galopeira hoje, não vai. Eu não não tenho. Se a alma ganhar vai ter que ter galopeira. Pera aí então, galera, pera aí, deixa eu preparar, se, se tem essa, se a alma ganhar vai ter galopeira, eu vou, meu, eu vou ser taxado, eu vou ser taxado, eu vou ser taxado, mas, pera aí, tô preparando a galopeira aqui se a alma ganhar, tá, tô preparando, tô preparando. Nossa, cara, tem tanto galopeira. Tinha que ser original, né? Você tem preferência por alguma, Alma? Ah, tem? Achei. Chitãozinho chorou a galopeira. Segunda gravação. Ah, vai ser essa. Vai ser original. Nossa, vai ser. Vai ser galopeira original. Cara... E para achar a gal... o, tre... o trecho do galopeira que alguém marcou, não vou já vai ser vai vai ter já tá aqui ó ó ó, ó. Sente, sente sente pronto tá já já deve ter sido taxado já uma vez já então vai ter galopeira se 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 alma ganhar Vai ser galopeira. Então, voltemos aqui. Voltemos aqui. Ah. 62 participantes. 400 bilhetes comprados. Sorteio encerrado. Momento mágico do sorteio. Então, vamos lá, gente. Que ruim. a ah, versão do Bruno Suter. Eu vou falar. É... Eu, eu... Eu já toquei Galopeira no palco numa caravana sertaneja com Donizete, cara. Histórias do meu passado. Histórias do meu passado. Eu já estive com Donizete, Donizete no palco Caravana Sertaneja, eu já toquei Galopeira num passado muito distante, lá nos inícios dos anos 2000, numa caravana sertaneja. E, e, e nessa caravana tinha até... Era é, velhinha. Eu estava tocando guitarra, eu estava tocando guitarra. O tecladista, a gente trouxe o... É, o tecladista era daquela banda... Como que era? Era blondes? Era, era um axé, eram quatro gurias que, loira que, to, que tocava, cantava axé. Eram quatro gurias loiras, era blondes alguma coisa. E, cara, e, e era não, não era calypso. nem tinha calypso na época. Calypso não existia, né? E aí a gente trouxe. Axé Blonde! Axé Blonde, é, cara. Nossa, trou... é isso! Trouxe tecladista do Axé Blonde. Eu conto a história, eu conto a história em outro momento, porque é uma história muito bizarra a minha passagem por caravana sertaneja, cara. Pois é, creiam, creiam. Nossa, cara. Ó, oh, não, esse, esse, eu vou, vou ter que contar só um pedacinho, era Cheblonde, né? É. Só um pedacinho, num dos shows, num dos shows. Eles colocaram, montaram na frente do palco um monte é show sertanejo. Cela uns blocão de feno, né? Uns, uns aqueles blocão de feno lá, tal, né? Um monte de de uns cavalete com macelas, né? Uma montaria, tudo na frente do palco assim. Então aquele monte de feno a galera tava na frente. Então, o, o tipo meio que o guarda-corpo, meio que o guarda-corpo era uma barreira de feno. E um, com umas celas tal. Então vocês já visualizaram, né? Palco. O guarda-corpo ali. Uma barreira de feno. Putz, é pior que tem umas fotos. Tem foto, mas é foto-foto. Não tem, não tem digitalizada. Eu sei, que, eu sei que essas fotos existem. Eu sei que essas fotos existem. Eu não sei onde, mas eu sei que essas fotos existem. Era câmera-câmera, né? Camerinha. E aí, no final do show. No final do show. Os caras, eu não sabia, eu não sabia. A gente tava passando o som antes do antes do show e tinha uma galera andando no telhado. Em cima, assim, né, do, do galpão. E a gente, meu. Bateção, os caras furando, martelando. Então, a gente não sabia o que o tá tava fazendo lá em cima. A gente passou o som numa puta numa barulheira animal. Beleza, show à noite. Aquela galera. O público. Galopeira, toquei galopeira, Donizete, Felizaço, galopeira não tava, na, não não tava no roteiro, não tava no script, tá? O Donizete que puxou uma galopeira e aí eu com a banda a gente tocou galopeira, é... porque o cara pediu uma galopeira e foi uma galopeira lá. E aí, no final do show, a, sabe aquela aquela a, a aquela chuva de ouro, aquela chuva dourada de fogos maravilhosa que os caras né que tem nesses espetáculos aquela né pô é bonito demais aquela chuva de ouro né aquela chuva dourada legal né Vocês se tocaram o que eu falei que tinha na frente do palco agora os caras meteram uma chuva de uma essa chuva dourada de fogos na frente do palco, em cima de uma monte de feno. E aquilo começou a pegar fogo, galera. Na frente do palco. E eu, ó, heavy metal, junto com a banda que eu montei para poder tocar na, na, na caravana, que eles me chamaram para montar a banda da caravana. Peguei todos os brother metaleiros das bandas que eu tocava Inclusive o cara do Axé Blonde, tecladista. Cara, o cara mega virtuoso. Mano, e aí começou a pegar fogo na frente do palco. Eu sentei para dar risada, sentei em cima dos amplificadores. O público desesperado na frente, aquele fogaréu na frente do palco subindo assim. Cara, foi uma das coisas mais insanas da minha vida e foi foi, foi fantástico, foi genial. Foi genial. E aí eu, eu vi a organização e falei assim: Meu Deus, todo mundo correndo, não sei o quê. O brother, que um, um dos brothers está tocando comigo, é um cara que, cara, é um irmãozaço, meu. Olhava assim, um pro outro, falava, mano, tá pegando fogo na frente, tá pegando tá pegando fogo. Tá pegando fogo. Efeitos especiais, efeitos especiais. Efeitos especiais. Cara. Que dia, que noite, aliás. Que noite. Aquilo foi demais, foi demais. Mas voltando, tá? Essa é uma das passagens. Tem... Nossa, cara, essa caravana sertaneja teve história também. Essa foi só uma. Foi nesse dia, foi nesse dia do... do, do... Ah, nossa, a, a Nalva Guiar, ela, antigamente ela teve problemas com álcool e tal. Aí a velhinha ficou tão nervosa, cara a velhinha foi tomar uns goró escondido lá dentro depois mano, que noite que fim de noite foi uma coisa de mano que noite, foi uma coisa nossa senhora bom, nossa boas lembranças aqui boas lembranças que bizarrice. isso é é o que o capeta faz, né capeta mete fogo ali Vamos lá Que rufem Os tambores Que rufem os tambores E o nosso vencedor Será o sortudo Do Fabio Oliva Meus amigos Parabéns Fabio Oliva Fabio participou quantos quantos, blo... quantos bilhetes o fábio comprou mano porque eu tô ligado que o fábio é um que torra aí compra bilhete pra caramba Fábio Oliva parabéns meu amigo parabéns vamos, vamos, vamos ver aqui ó auditoria aqui ó cadê ah, não vou conseguir puxar. Não vou conseguir achar o Fábio aqui no meio. Ele não traz tudo. Ah, só traz um pouquinho. Aff, caramba, Fábio. Parabéns, cara. Parabéns. Parabéns aí pelo prêmio. Parabéns aí pela treasure, né? É, pra poder guardar aí, né? Ficar reclamando. Aí perde todas as apostas. Perde todos os sorteios. Tudo e levou a treasure. Levou a treasure. Que maravilha. Parabéns. Caramba, eu vou, vou, vou até... Vou até tocar aqui, ó. Oi? Tá no 1 e 20. Tá no 1? Já acharam? É. Nossa, nossa. É pra comemorar, pra comemorar, pra comemorar Pra matar minha saudade Chega de palhaçada, chega de palhaçada Já foi, já, vai ser, esse vídeo vai ser taxado no YouTube com toda certeza Galopeira, galopeira Pois é Parabéns, Parabéns Fabião Obrigado aí pela força, cara. Obrigado aí pelos drops. Você sempre fortalece demais o canal. Ajuda a gente demais. Está sempre presente aqui. Ajuda a galera do bloco. Ajudou uma galera com as Wallets Lightning. Tá sempre dropando bloquito. Dropa Bitcoin, Satoshis. Dropa é, sub de presente pra galera no chat. Ajuda a gente, né? Foi você que empurrou aqui, né? Deu uma empurrada forte para chegar no 150 aqui em cima. Brigadão, Valeu mesmo pela força. Valeu pela força, cara. Super merecido. Olha lá. Sempre perde as apostas, ganhou a Trezor, né? Perde toda a santa maldita aposta, levou a Trezor. Parabéns, cara. Tamo junto. Tamo junto. E, bom, já vou até ó, marcar isso aqui como concluído. Aí, depois eu falar contigo, pegar os dados tudo pra poder mandar a Trezor direitinho aí para ti, tá? E vou, faz, vou abrir aqui, ó. Vou abrir não, né? Vou fazer o sorteio da dos cento e aí. cento e mil cento e dezesseis sates, mil cento sates. Então, ó, eu vou fazer no esquemão aqui, ó, do link no chat, QR code na tela. Link no chat, QR Code na tela. Atualizem, dá um F5 para o Atualiza aí para né, é ficar mais sincronizado. E já vai ter sorteio de criptomoeda agora. Sorteio de criptomoeda. Então, vamos lá. ó. Mesma coisa. Vou mandar um. Cadê aqui? Ó? Que rufem os tambores. Que rufem os tambores. Na tela tem o code. Na tela, link no chat. E quem é o mais rápido, leve os saques do sorteio do Monipipipto 116. E já foi sorteado! Já foi sorteado! Já levou, já levou. Tá. Então, super agradeço. Parabéns aí a quem conseguiu pegar. Quem foi o primeiro a pegar o sorteio do dos Satoshi. É, tamo junto, galera. Tamo junto. E ficamos por aqui. Ficamos por aqui no nosso episódio 116. Obrigado por todas as mensagens, obrigado pelos subs, obrigado pelos áudios. Né? Oh, quem, quem foi aí? Pode mandar um, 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 um sorteado aí, pode mandar um salve aí. Eu, fui eu, fui eu. Quem conseguiu pegar o SATs aí, pode mandar um ok aí pra gente saber quem foi. né? Comemorar junto. E é isso, galera. Então, fico por aqui, tá? Vou trazer depois uh, as DAGs. Hoje ia ficar muito longo. Uh, tenho que sair daqui a pouco, inclusive. Né? Então, não vou conseguir. Uh, foi algum Thiago, né? Pro, é, pro, pro, quem foi o sorteago de hoje, né? <laughs> quem foi o sorteado de hoje? Estou vendo aí. Parabéns, parabéns, Fábio. Parabéns a, a quem conseguiu sortear e resgatar o presente do Morning Crypto do, do episódio 116. Então, galera, eu fico por aqui. Fico super agradecido. Obrigado pela audiência, né? Todos que estão aí presentes. Amo vocês. Se cuidem. Lembre-se que estamos no final de uma pandemia. Juízo aí com seus investimentos, né? A gente se vê amanhã nesse mesmo horário. Até mais, galera. Obrigado por tudo. Tchau.